Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor. Hoje eu vou conversar com Oliver Stunkel. Obrigado, cara, por vir aí. Obrigado pelo convite. Professor Oliver Stunkel, eu te chamo de quê? Nunca sei. Oliver, tá bom. Tá bom. <laughs> Obrigado por vir aí, ser é bem Obrigado. vestido, cara. Tava, num, tava Tá você, num... né? Sim. Ah não, eu Inverno não. Tô... é tão importante. Bom, eu tô bem vestido mesmo, cara. Aí, ó, não é que eu tô ficando forte. <risos> é. <risos> e já é o gancho pra gente falar da insider, que é isso aqui que eu tô vestindo hoje. Que é a Tech t shirt que eu uso quase todo dia, vocês veem aí. E cara, tá rolando uma parada do mês do consumidor na Insider, que talvez seja o melhor momento para você experimentar alguma coisa deles ou então completar o teu armário mesmo. Porque, cara, se você juntar o cupom do Flow, que é o Flow 15, que já te dá 15% de desconto, com os descontos que já estão no site, no site, nas peças lá, é, você pode chegar até 38% de desconto no, no, nas peças, tá? Então, entra lá e vai conhecer. Tem o link aqui embaixo no, no, na descrição, tem aqui também no QR Code. E, pô, todo dia tem uma promoção Relâmpago especial. Você já foi lá ver a de hoje? É importante, porque pode ser a tua chance de pegar a tua Tech T-shirt aí no precinho, tá? Então, não esquece, quando você for concluir a tua compra, use o cupom Flow15 e não perde a oportunidade, cara, porque os preços estão bem mais atrativos, tá? Então, então, entra lá, tem o QR Code aqui e tem o link na descrição também e tem um presente para você, olha. Olha aqui, ó. Opa. Sai. Obrigado. E eu tenho certeza que vai ser marrom. É bonzão. Quais são as cores que tem aí? Cara, ó, se... lá no site tem cor de tudo quanto é cor, eu acho, tá ligado? É que é o que Obrigado. eu mais uso, é preto. Eu gosto de preto, eu gosto de... de azul também. A verde também eu uso às vezes. É que a verde, a minha, a minha esposa fica me sacaneando que eu fico parecendo eu saio com a camisa verde com e excelência. uma bermuda Lara, uma bermuda marrom. E ela fala que eu pareço um bloco de Minecraft. Entendi. Eu achei que ela ia falar que você tá parecido com o Zelensky. Não. O presidente da, da Ucrânia, que sempre tá de, tá. de, de roupa verde assim. Por não. que será? Será que ele quer comunicar alguma coisa com essa roupa verde? Claro. Mas tá. calma aí, vamos chegar lá. Vamos chegar lá. Antes, deixa eu falar aqui do Flow News também. Já que a gente está tendo uma conversa aqui hoje para entender o que tá acontecendo no mundo, né? É, vamos falar de, de geopolítica, de várias paradas assim. E o, um dos canais que a gente que tem aqui no grupo Flow é o Flow News que é um tem conteúdo diário lá para você se manter é bem informado só que tem um twist né que é o lance da de você saber assim a, as notícias são dadas lá da maneira mais honesta possível sabe então você vai é, entender o mundo com com um olhar que você conhece qual que é o viés tá então se você for lá você vai encontrar o Tramontina que tem um programa lá, tem a Glória Vanick, tem um monte de coisa lá bastante interessante, além de um programa diário que começa todo dia às seis da tarde, é, com o que tá rolando no mundo, sempre com alguns com comentaristas com convidados. E é, eu tenho certeza que tu vai se amarrar. O link tá aqui embaixo também, não perde não. Demorou? É, e deixa eu ver o emblema aí já. Caraca, lá cara dele ah, de. Tá jovem, gostei. <laughs> é. Bom, você que está assistindo pode resgatar esse emblema aí, é totalmente de graça. É só entrar em nv 99combr resgatar e usar o código Oliver Stuenkel, tá bom? É, dá para fazer esse anti É só você ver o nome do título do episódio e copia, sem espaço, lá, tá bom? 24 horas para fazer isso, depois a gente para de emitir. Se quiser mandar mensagem para gente? Tá fixado aí nos comentários da live. Cara, a gente estava falando antes, a gente estava subindo aqui o, o elevador e eu te perguntei o que que você estava fazendo, você falou da Índia, você estava na Índia o que semana passada? Retrasada, retrasada. Sim. É para um encontro mundial lá, não é? Que tu me falou também que eles têm uma visão um tanto diferente do que do mundo, de forma de forma geral. O que, que o que é esse evento? Então, é, na verdade, eu participei de dois encontros, uhum. o primeiro Acontece todo ano em fevereiro, se chama Conferência de Segurança de Munique, que é um encontro de líderes militares, uhum. políticos e alguns pensadores que ficam três dias num hotel pequeno para discutir as principais questões globais. E eles, e eles são obrigados a lidar com eles mesmo o tempo inteiro, é. porque é pequeno. E é muito pequeno, o hotel é, é fechado é, para o público, então você acaba se encontrando, mesmo sem querer. O tempo inteiro com lideranças políticas. Teve lá o, a Kamala Harris, a vice-presidente dos Estados Animal. Unidos. É, o Zelensky esteve lá. O, a chanceler da Argentina. É, o novo presidente é, da Guatemala. Então, tem um, teve um, em torno de 30 chefes de Estado. O Brasil participa 50... disso? Cara. A conferência convidou Lula. Mas ele não aceitou. Entendi. Porque durante a. a a conferência aconteceu a cúpula da União Africana. Tá. Agora eu pessoalmente acho que o Lula poderia ter dado um jeito, porque a conferência foi de é, sexta a domingo e o encontro da União Africana foi de sexta a sábado. Ele poderia ter participado como última palestra no domingo, mas esse encontro claramente tem um viés ocidental, ou seja, olha para o mundo a partir da perspectiva do, norte, do Atlântico Norte, tá. teve lá o secretário-geral da, da OTAN. Então, em Munique, o grande tema foi a invasão russa à Ucrânia. Tá. E a preocupação com os avanços russos é, territoriais que aconteceram ao longo dos últimos meses. No ano passado, tinha uma percepção de que a Ucrânia talvez até teria a capacidade de expulsar os russos de todo o território ucraniano. Agora ficou claro que. Em parte em função da decisão americana, é, o, o Partido Republicano está bloqueando mais ajuda para os ucranianos, então eles têm menos munição, etc. Então agora a vantagem militar está com, com os russos. E durante a, a conferência, no primeiro dia, o principal opositor russo morreu na prisão. E muitos participantes dessa reunião interpretaram isso como um, uma mensagem que o, o Putin. Que, já falou lá em Munique no passado mas agora os alemães decidiram excluir os russos em função dessa situação tá. a gente então, sabe que... do que, que esse cara morreu não é, mas ele já foi envenenado no passado ele tinha sido transferido para uma colônia é, penal no é perto da do, do Polo Norte ou seja uma situação ele reclamou permanentemente de, de uma situação que é parecida com a tortura uhum. em função de enfim uma série de, de, de é uma situação muito difícil lá é... e a esposa do líder da oposição esteve na conferência de Munique também e nós estivemos na na, na mesma na mesma sala quando chegou a notícia nela e ela subiu no palco para falar sobre o trabalho é, do marido é, que, que justamente havia falecido naquele momento ou seja meu Toda Deus, a discussão caraca. dominado é, é o Navalny e a esposa chamada Navalny, e, e naquele momento lá ela se posicionou como alguém que pudesse assumir esse trabalho da oposição russa, que é obviamente muito difícil, porque é um regime cada vez mais autoritário. Mas o tema que dominou claramente Munique foi a guerra na Ucrânia. Os europeus se preocupam, obviamente, eles precisam, em função da possibilidade do Trump ganhar. Precisam se preparar para o um mundo sem proteção americana, porque o Trump já disse que talvez vai tirar os americanos da OTAN, que é a aliança militar que, no fundo, formalizou a, o compromisso americano de defender é, os integrantes europeus da OTAN. Isso foi inventado civil... pelos americanos, não foi? A OTAN? Foi, foi uma, uma forma de, a partir da interpretação americana de que, para garantir a, a paz mundial e, e também consolidar. O, o, o domínio americano depois da Segunda Guerra Mundial seria preciso evitar um, uma guerra na Europa. Porque a, a, a Europa tem tradicionalmente esse problema de que a Alemanha é maior do que os outros, então constantemente pode ter ambições de dominar os outros, mas ela não possui suficiente capacidade para de fato uhum. é, dominar. Então, constantemente tem essa, essa tensão entre ambições alemãs. E a resistência é, dos outros países que não querem, obviamente, aceitar essa liderança. Então, o, o, a solução americana foi dizer: sabe o que? A gente vai cuidar da, da, da segurança de vocês e os alemães não terão forças armadas para valer. Então, a Alemanha se transformou, depois da Segunda Guerra Mundial, num país pacifista uhum. e, dessa forma, quem comandou o tema de segurança na Europa desde 1945 foram os americanos. Só que agora, pela primeira vez, um presidente pode voltar ao poder que não quer mais arcar com esse custo. Porque a Alemanha realmente teve aí uma solução maravilhosa para eles que por 70 anos os caras não tiveram que Investir nada em, em segurança. Então, investir tudo em, em pesquisa, educação, uhum. saúde, infraestrutura. Então, o país se deu muito bem. Para eles foi uma vantagem, foi né? É. Você estava falando também aqui que os caras nas Forças Armadas da Alemanha, os caras se comunicam por fax. É, exatamente. Né? É, exatamente. <laughs> é, exatamente. Porque, assim, o que acontece agora? A, a Rússia invadiu a Ucrânia. Na verdade, a guerra começou em 2014, quando a, a Rússia invadiu a Ucrânia, uhum. uma península ucraniana chamada Crimeia. Em 2022 invade o resto a partir da percepção russa de que as sanções ocidentais já não têm mais a capacidade de destruir a economia russa, porque uma um, um mês antes da invasão, o Vladimir Putin fez uma viagem para a China para firmar um acordo de cooperação, basicamente garantindo que a China continuaria apoiando os russos mesmo se depois de uma invasão russa à Ucrânia o ocidente ia uhum. impor sanções. E esse cálculo deu certo. Hoje, a Rússia consegue sobreviver, apesar desse bloqueio econômico ocidental contra a economia russa, porque a China, a Índia, uhum. o Brasil têm um tamanho hoje que não tinham 20 anos atrás. Porque a, a Rússia sempre quis, de certa forma, desfazer essa humilhação na interpretação russa, a humilhação do colapso da, da União Soviética. Então, esse foi o grande tema é, em Munique e os alemães estão passando por uma transformação porque se acostumaram a meio que ignorar o tema de segurança então eu lembro que por exemplo eu fiz parte da minha primária na Alemanha os caras mais burros da turma todo a gente falava não esse aqui vai exército. o exército cara não serve para nada por quê porque se fosse armados alemães não, não tinha um propósito era mais para ajudar no num, numa enchente etc mas tá. o general um general alemão não tem nenhum prestígio social muito diferente dos Estados Unidos, né? onde os generais assim uhum. são pessoas que têm experiência de em, em, em confrontos e têm um reconhecimento da sociedade que na Alemanha a não a sociedade possível. consegue enxergar neles uma função de verdade claro, de claro. general, né? É, Agora que... na Alemanha talvez não. É. Não então teve... assim essa essa realidade transformou a cultura alemã porque há a... cem anos atrás quem moldou acima de tudo a cultura alemã foi a Prússia um país que antes da reunificação alemã no final do século XIX, foi uma, um país pequeno, mas muito militarizado, ultra organizado, porque a liderança política prussiana sabia que a única forma de se defender contra esses países maiores, como a Áustria, a França, era ter uma disciplina sem precedentes. Então a sociedade inteira se organizou como um grande exército. E foi o Bismarck que liderou a reunificação... então a Prússia teve uma uma influência grande sobre o que hoje é Alemanha, o que o que foi a Alemanha até a Segunda Guerra Mundial. Só que depois, em função dessa situação geopolítica diferente, A Alemanha se tornou oposto do que era antes uma sociedade que é praticamente é quase anti-militar, que não quer saber do assunto. Isso eu acho que é super importante porque a situação geopolítica na qual um país se encontra molda a cultura do país. Aqui no Brasil, por exemplo, a gente está tão longe de qualquer tensão real que não é uma sociedade militarizada, no sentido de as forças armadas, eles às vezes preocupam por outros motivos, uhum. porque tem as ambições políticas, etc. Mas não é que um general brasileiro precisa informar a sociedade sobre o risco de uma invasão, invasão da, Bol da Bolívia uhum. ou não sei o quê. Então o assunto também. Aqui no Brasil também é uma sociedade que... Não conversa e muito. Não faz sobre faz parte assunto, da, assim. nossa, da nossa é. cultura guerra, por exemplo. Então, assim, os alemães agora, e, e o ministro da Defesa esteve lá em Munique, já já vou falar sobre a Índia, né? Porque lá a visão é totalmente diferente. Ele anunciou lá em Munique que a Alemanha pode ter que aumentar seus gastos em defesa em função dessa insegurança que a Alemanha tem, essa incerteza devido à ambiguidade dos Estados Unidos. Deixa eu te perguntar Sim. uma parada aqui rapidinho antes da gente ir para esse caminho, que você estava falando sobre o lance da da Rússia conseguir sobreviver apesar das sanções com tranquilidade por causa dos parceiros maiores e tal é... a Europa sofre mais com a Rússia que a Rússia né com essas sanções eu acho que a, a longo prazo a Rússia também sofre porque ela precisa ou seja a curto prazo agora a Rússia transformou sua economia numa economia de guerra uhum. isso quer dizer que muita coisa de planejamento de longo prazo de educação em... É, formação de quadros para tecnologias, pesquisa, que possa produzir resultados mais de longo prazo, tudo isso foi cancelado. A Rússia agora investe 7% do seu PIB na área de defesa, mais do que na área social. Então, assim, a, por enquanto funciona, mas pagará um custo muito alto depois, porque vai inviabilizar a diversificação. Da economia russa, uhum. porque a Rússia tem um problema há muito tempo. Ela é dependente, ela é boa, acima de tudo na, na área bélica, tem uma, tem uma indústria bélica muito sofisticada, uhum. exportação é, de é, petróleo gás e é, alimentos. É, em função da mudança climática, a Rússia tem uma grande vantagem, porque uhum. grandes territórios russos, onde não dava, dava para fazer nada, Tava em função. congelado. Da... Exato. Agora, aos poucos. A Rússia pode plantar. Então, ela já virou o principal exportador do mundo de trigo. E com o passar do tempo, a, as, as áreas onde a Rússia pode plantar trigo vão aumentar muito. Então, a Rússia é um dos principais países que vai se beneficiar para caramba <laughs> que doideira, da, né? da mudança climática, inclusive porque pode acessar com mais facilidade todas as regiões do norte para questões logísticas, uh -huh. etc. É... é porque assim, você está falando, 7% do, do PIB da Rússia está indo para a defesa. É... Nesse caso, não é defesa, mas de fato ataque. Ah, tá, tá, é, assim, mas a área militar. De a fato. área militar. Sim. É, o que significa, na prática, tirar dinheiro de coisas que, tipo, educação, igual você, igual você mencionou aí. Mas o Putin não é. Não, eu suponho que ele não é estúpido a ponto de não perceber o, que ele tá, o, o problema que ele está criando para o futuro. Ele deve perceber. É, ou a cúpula, ou a galera dali consegue entender que eles estão criando é. um problema pro futuro. Então eles estão fazendo um cálculo que é, isso, é, essa aposta que eles estão fazendo, se, se eles tiverem sucesso, é, meio que é irrelevante, assim, torna irrelevante o, é. o problema que vem depois. Olha, é, o, o poder está muito concentrado no Putin. O chanceler da Rússia não sabia da decisão do Putin de invadir é, a Ucrânia em 2022. Ele foi informado. Ou seja, tem aí uma situação é, um pouco diferente de outros países. E eu acompanho o Lavrov, o chanceler da Rússia, há muitos anos, porque eu trabalhei com países BRICS e, e isso me deu algum acesso à, à máquina russa. Eu tive diplomatas russos que eu conheço há, há uma década que uma semana antes da invasão me olharam e falaram cara, te garanto a gente não vai invadir Puta merda, entendeu? Então assim, ou o caras tá mentindo mentira minha cara? Uhum. Só que assim, o Putin é maluco, por que? Mesmo? Por que vai fazer isso? Porque uma semana depois eu ia, eu escrevi pro cara e falei, como é assim? E aí o cara falou, olha, realmente mudou o cálculo, tal. Não acho que assim, cada. O que você achou da, da entrevista do Putin lá pro pro americano, cara? Então é interessante que cada um tem aí seus interesses. O <coughs> o Tucker Carlson uhum. é trumpista Sim. E tem aí uma. Ele quer. Ele não está interessado no assunto da Rússia mesmo. Ele quer utilizar a entrevista com o Vladimir Putin para enviar uma... uma mensagem ao eleitorado que os Estados Unidos estão tá indo mal, que a Rússia não respeita o presidente dos Estados Unidos, etc. Então, ele tem uma agenda tá. loca... é, política interna, inclusive ele pode ser o vice do Trump. E aí a gente entra numa é. outra uma discussão porque assim o, o, o Putin com certeza não entrou ali para ajudar o Trump ou o Tucker né não, não. ele tem ele tem um objetivo é. com isso também é inclusive o, o Putin não está sendo entrevistado por nenhum dos meios principais uhum. ocidentais é, e um cara de uma, um cara relevante nos Estados Unidos viajar até Moscou Fazer essa entrevista. E o Putin, o Putin meio que mal tratou o Tucker é, Carlson mal, não, entendeu? É. Meio que... Então, ele internamente pode falar... Olha esse cara aqui meu, fazendo essas perguntas bestas. Ele reclamou depois das perguntas simplistas e fáceis. Por quê? O Tucker Carlson não quis mesmo entrevistar o Vladimir Putin. Ele quis buscar formas de enfraquecer o Biden. Né? Que ele, ele, eu diria ele ou o J.D. Vance, que é um senador de Ohio. E um autor muito interessante. Um cara que também esteve em Munique, é, ele, os dois estão aí tentando é, se apresentar como possíveis candidatos a vice do do Trump, que será o principal candidato é, na, nas eleições presidenciais em novembro. Mas eu acho que o Vladimir Putin, acima de tudo, sabe ou na, na cabeça dele o legado das lideranças russas. Que vamos combinar, a Rússia tem uma lógica imperial. A esquerda brasileira às vezes diz, não, a Rússia não existe imperialismo russo, porque parte da esquerda brasileira é tão anti-americana que só há imperialismo ocidental. Então, outro, que obviamente é uma leitura muito seletiva da história, porque imperialismo é muito mais antigo do que o Ocidente. Ou seja, tinha muitos impérios antes do Ocidente. Tem uns caras que nem sabem direito a, o que eles estão falando. A história ocidental é muito pequena. Se você olha, a, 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 tem um, uma história pré-ocidental ah. fascinante. Né? E aí, claro, é cheio de império. É, é, e no outro dia foi interessante porque o, o Vladimir Putin, nessa entrevista do Dr. Carlson, ele disse, olha, ele justificou a ambição russa de retomar, de controlar a Ucrânia, dizendo que aquilo já no, no passado fez uh -huh. parte da Rússia. Então, o ex-presidente da, Mong da Mongólia postou o um mapa e disse, isso aqui tudo foi Mongólia no século XV. Uhum, vamos, então... vamos receber tudo de porque obviamente é um argumento é... de merda, né? É, é porque, né? Eu, eu sempre digo assim: a minha família, a família da minha mãe, vem de uma região chamada Alsácia, que antigamente era Alemanha, hoje é França. Então perderam tudo. A família do meu pai vem o que antigamente era Alemanha, hoje é Polônia. Perderam tudo e tiveram que abandonar suas terras em função das derrotas militares alemãs e chegaram no que hoje é a Alemanha sem nada. Então, é, e, e, o meu pior pesadelo, o pior pesadelo de qualquer pessoa de descendência alemã é um dia um político alemão chegar e falar assim, ó, oh, Alsácia e Prússia, vamos retomar esses territórios para restabelecer a glória antiga. Alemanha. Isso é um terrível, porque daí vai ter uma guerra sem é, todo mundo um monte de coisa. Tem né? algum território aí é. a Bolívia vai querer, vai querer o acre de volta. Enfim, aí você tem uma guerra, a terceira guerra mundial permanente, porque tem muitos territórios que hoje são do fulano, mas tem três outros países querendo aquela terra de volta. Né? A Polônia, algum tempo atrás, nem sequer existia, porque a metade era da Alemanha, a outra metade da, da Rússia. Então, na leitura do Vladimir Putin, ele quer entrar na história como o líder que vingou, que reverteu essa grande derrota geopolítica. Da União Soviética no início dos anos 90. E que sabe que o principal legado de lideranças russas é quanto território eles conseguiram agregar. E isso é um pensamento imperial clássico, né? porque não é uma fronteira clara. O problema de qualquer império é que, diferentemente de um estado-nação, nunca há clareza sobre Onde está a fronteira? Porque se você sempre quer agregar mais território, então a Ucrânia pode ser. tão por que não metade da, da Polônia? Ou seja, não, não está claro. E a, o Putin, o que assusta muito os vizinhos, fala sempre do, do mundo russo, é, Ruskimir. Ou seja, isso é uma, um termo que inclui todas as pessoas que se consideram russos e que falam russo. Só que tem um monte de russo nos Bálticos. Então, os governos dos países bálticos estão tipo. Com essa justificativa, a Rússia pode invadir vários outros países. Né? Então, é, isso é muito complicado, porque, por exemplo, em Alsácia tem muita gente falando alemão, só que eles são franceses, porque a Alemanha aceitou né, uhum. a, que aquilo não, não faz mais parte da Alemanha, eu espero que nunca mais queira ocupar esse território novamente. Uhum. Então, eu acho que. O cálculo do Putin não é o estado da economia a curto prazo. Tá. Ele pensa mais de longo prazo. E tem um episódio muito interessante de um historiador que. Ele é um, é um tipo um Igor Russo. O cara. Foi é que o nome dele, inclusive, pode ser Igor, né? <laughs> Mas ele, ele foi professor, historiador e come começou a ter um programa. É... Eu acho que foi rádio, não foi podcast. Mas se tornou assim uma personagem popular para falar sobre é, a história mundial, etc. E um dia o Vladimir Putin chamou esse cara para uma conversa, né, um diálogo com intelectuais e, e perguntou assim: Isso foi antes da, é, antes de 2014. Tá. E perguntou assim: O que, que os, os historiadores dirão de mim sobre mim daqui a 20, 30 anos? E o cara meio que deu uma resposta e falou, olha, você estabilizou a economia, né? porque a Rússia passou por um, uma situação muito difícil nos anos 90. Então, realmente, para a população russa, o colapso da União Soviética foi muito traumático. Assim. É, foi muito ruim porque tinha uma estabilidade total. A nível baixo, era um país socialista, mas não tinha desemprego. Porque, na dúvida, se você... Não você simplesmente produzia algum produto que não servia para nada, né? Que era um, um, um modelo que não era competitivo, muito menos competitivo do que os Estados Unidos na época. Mas nesse, vamos dizer, tinha uma transformação dupla de um sistema socialista para um sistema capitalista e de um, de um sistema autoritário para uma democracia. E aquilo fez com que hoje os russos associam democracia ao caos. E os anos 90 foram um caos total. Mas estamos falando de uma faixa de idade específica. Tipo, os mais jovens. Os 20, é, eu de sempre, de 20 eu anos. sempre eu diria assim. E eu vi isso, vivi isso de perto depois da reuni, reunificação alemã. Pessoas com menos de 40 conseguem se adaptar. Mas quem viveu no socialismo até os 40 anos de idade, no mundo capitalista, não vai conseguir. Porque a, a forma como trabalha. Simplesmente. É muito difícil ser competitivo num mercado capitalista se você, os primeiros 20 anos da sua carreira, trabalhou num, num ambiente que é muito diferente. Então, na Alemanha, basicamente assim, estou simplificando tá, um pouco: tá. qualquer pessoa com mais de 40 anos perdeu o um emprego e nunca mais conseguiu um emprego. Então, foi muito difícil para a Alemanha também. Mas a Alemanha é, oriental tinha a sorte de ter uma Alemanha ocidental dando todo o apoio financeiro. Para meio que dar um jeito naquele país. E até hoje, veja que a Alemanha Oriental, hoje, vota muito em partido extremista, extrema-direita e esquerda radical. Ou seja, não deu tão certo assim. É, agora, no caso russo, não tinha nenhum outro país para sustentar a sociedade russa. Uhum. Então, a expectativa de, de vida, sobretudo dos homens, caiu muito, porque numa sociedade, querendo ou não, bastante tradicional. O homem sustenta a família, dessa cabeça, vamos dizer, né, visão mais antiga. Uhum. Então, assim, desemprego em massa. É, taxa de suicídio explodiu. Alcoolismo, grandes problemas é, nesse sentido. E, obviamente, sobretudo os mais velhos não conseguiram se adaptar a um sistema capitalista feroz, porque inicialmente não tinha sistema de é, seguro-saúde, não tinha sistema de, de previdenciário funcional. Uhum. Então, a Rússia virou uma espécie de. Capitalismo selvagem, um pouco como a Venezuela hoje, que o Estado é tão fraco que Caracas virou, assim, por incrível que pareça, a festa do, do, dos capitalistas, cheio de Ferrari, etc., porque o Estado sumiu, o Estado colapsou. Tudo em dólar, é, não tem mais nenhuma. O Estado perdeu a capacidade de regulamentar a economia venezuelana e, do mesmo jeito, a, a Rússia pós-colapso, para aqueles que tinham contatos políticos. Compraram grandes empresas que foram privatizadas a preço de banana uhum. e se tornaram os grandes oligarcas. Uhum. Então, a sociedade, a, a, a transição russa deu muito errado. Tanto para o capitalismo, quanto para a, a, a democracia. E naquela época, havia essa, essa ilusão da te, terapia de choque. E dizer assim: quanto mais rápido essa transição, melhor. Só que não dá. Assim, o cara nem sabia ficam, fazer, um né? terrível, assim, uhum. Foi terrível. Então. É, concent... todo o poder econômico concentrou-se perto do poder político. Por isso que a gente fala de oligarcas, que são pessoas que é, dominam alguns setores, mas eles dependem do poder político. E o Putin hoje controla a, a maioria desses oligarcas. Então, o, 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 e o, o Yeltsin o primeiro presidente dessa Rússia pós-socialista foi um acólatra que virou uma piada nacional e uma grande vergonha, porque a Rússia foi uma grande potência. E tem um vídeo notório hoje que o Yeltsin encontra com Bill Clinton dos ah. Estados Unidos e está claramente alterado assim, está né? rindo das suas próprias piadas, etc. E, e o Clinton não consegue se controlar durante essa conferência de imprensa. E aquilo virou uma coisa muito engraçada para os americanos, mas na Rússia as pessoas disseram, olha, esse aqui é um terrível. assim E o Gorbachev, que liderou esse, essa transição, também é visto hoje como um, um líder muito fraco. E aí chegou o Vladimir Putin, que tem um histórico de... Foi um ex-espião que viu o colapso da União Soviética estando na Alemanha Oriental, em Dresden. E viu ao redor dele todo mundo festejando. Né? Eu fui, quando o mundo caiu, a gente foi para Berlim e viu a, a, sociedade, a sociedade, as pessoas saindo as ruas para... Para dançar, é uma, etc. Né? Olha, alemão dança, saindo para as ruas para dançar. Ou seja, não é pouca coisa. E o, então, para o Vladimir Putin, aquilo foi um, um processo muito difícil. Então, essa visão de restabelecer a Rússia como grande potência faz parte é, da missão, eu diria, dele. E quando ele falou com aquele historiador, e o historiador disse, olha, você estabilizou a Rússia depois desses anos de caos. O Putin respondeu, só isso? Só isso? Eu só res, res, só estabilizei a economia russa? E ele chamou, depois da invasão, esse historiador de, de novo. E quando iniciou a conversa, o Putin falou: e agora? O que, que você vai escrever de mim? O que os historiadores vão escrever de mim? Anos depois, e, né? É, claro, porque há uma chance real que de que o Putin, e como ele gostaria, entrará na história como o cara que. É, reverteu a, a, a perda da Ucrânia, que hoje é um país soberano, e a Rússia se comprometeu a proteger a soberania russa, mas numa certa. Um pensamento mitológico, assim, a, a Ucrânia é importante na história russa, etc., e por, pelo Putin não é aceita assim como um, um, um país é, independente, que claramente quer se aproximar do Ocidente, acima de tudo em função das vantagens econômicas. tá, mas então, eu... então você está dizendo assim que as vantagens econômicas de ter aquela região ali é secundário para o Putin? Eu eu acho que assim tem uma é que é isso que você está dizendo? Sim, assim a Ucrânia é um país do ponto de vista econômico muito importante. Tá, ela é uma grande produtora de grãos, é, ela tem um parque industrial sofisticado e ela tem uma localização estratégica porque ela ela está perto do Mar Negro e dá acesso a. a, a um acesso permanente à é, água quente, por assim dizer, ah. aos russos. Agora já não é mais tão importante, mas antigamente, é, no norte da Rússia, você não podia usar. É, é, não era navegável por 12 meses é, por ano. Agora é. A mudança climática de, tirou parte do, do, do gelo, que possibilita a Rússia ter outras opções para o tráfego de. De, de embarcações. Mas o Mar Negro, claramente, é importante, dá acesso ao Bósforo, uhum. é, perto da Turquia, ou seja, aquilo é, do ponto de vista estratégico, importante. E por Mas, isso é qual, a Rússia... qual que é a desculpa oficial do Putin? É que a, o possível ingresso da Ucrânia à OTAN, adesão ucraniana à OTAN, que é uma aliança militar americana liderada pelos Estados Unidos. Uhum representaria uma ameaça aos interesses estratégicos da Rússia. Essa é a desculpa desde sempre. Sempre foi essa a sempre. desculpa daí. É, e é, na leitura russa, a, os Estados Unidos violaram uma promessa que não existe por escrito, mas depois da Segunda Guerra, é da depois do, do, do fim da Guerra Fria havia uma expectativa russa e também uma intenção americana de não ampliar a OTAN. Respeitando aí, as preferências estratégicas da... russas. Só que ah. hoje em dia, o pensamento de esfera de influência, ele não existe mais como existia antes. Ou seja, se você diz, tudo bem, esse país faz parte da, da zona de influência de uma grande potência, você, no fundo, questiona a autonomia e a soberania desse país. A soberania desse país. Aí. E aí, porque a, a Ucrânia, ou por exemplo, a, a Polônia, é um caso clássico. A Polônia... Que já foi invadida pelo, pelos russos, queria fazer parte da OTAN para se proteger contra possíveis agressões russas, porque uma vez fazendo parte da OTAN, que é uma, uma aliança de defesa coletiva, quer dizer que, é, um, a princípio, um Sim. ataque contra um, um membro é um ataque contra, é um ataque todos. contra todos. Portanto, é, os Estados Unidos interpretam o ataque contra a Polônia como se fosse um, um ataque contra os próprios Estados Unidos, uhum. e dessa forma. A Polônia garante a sua segurança. E uma coisa que eu ouço muito de ah. políticos, e na Índia já, já vamos falar disso, ah. eu encontrei vários políticos e acadêmicos russos alinhados ao, ao regime, que muitos que, críticos ao regime tiveram que emigrar. Então, é, tá. E muitos deles estiveram em Munique. Então eu encontrei com muitos analistas russos em, no exílio é, que estiveram em. É, é, em Munique, Munique, como, por exemplo, a esposa do Navalny. Né? É, então, na interpretação russa, muitas vezes se diz... A, a OTAN expandiu, ou seja, o, meio que obrigou os países do leste europeu a, faze a fazerem parte dessa aliança. Só que, se você olha a dinâmica, foram esses países que pressionaram a OTAN, dizendo, olha, queremos fazer parte da OTAN. E aí, é, a Ucrânia é um caso interessante, porque quando a Rússia invadiu a a Ucrânia, não havia uma perspectiva real da Ucrânia fazer parte da OTAN. Até hoje, eu não acho que a OTAN vai topar a, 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 das boas-vindas à Ucrânia, porque uma vez que isso acontece, países como Portugal, Espanha, Estados Unidos, tiveram que entrar em guerra contra a Rússia se a Rússia atacar a Ucrânia. E eu simplesmente não acho que os europeus estão dispostos a fazer isso, ou seja... É, não, não é assim, ah, ótimo, vem cá todo mundo. Tem uma, uma baita responsabilidade também. E, e países da OTAN precisam se perguntar, eu estaria disposto a defender esse país? Uhum. Então, a Ucrânia sempre quis entrar na OTAN, sobretudo nos últimos governos, que a, a percepção ucraniana é, e se compara muito com a Polônia. A Polônia, logo depois do colapso da, é, da União Soviética se aproximou do Ocidente e se deu muito bem economicamente falando. A Polônia era mais pobre do que a Ucrânia. E se tornou hoje um país totalmente desenvolvido. Passou uma transformação histórica. A Polônia hoje é um país... Bem conservador também, né? É, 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 socialmente, sim. Uhum. É, mas muito anti-russo. Em função do, da, da história. Né? Tá. Os, os, é, então, há uma, um consenso na sociedade. E, e, inclusive, o atual governo... É, é muito pró-OTAN, é, porque quer ter uma forma de se proteger contra futuras agressões russas, e de fato, alguma retórica de alguns <laughs> políticos russos sugere que, uma vez que a, que tá a ali, Rússia gente, chega na fronteira, tá a Polônia está aí. Então, é, a Ucrânia, que antigamente era mais é, rica do que a Polônia, se aproximou inicialmente da Rússia e estagnou. A única diferença importante entre Ucrânia e a Rússia foi que a Ucrânia, aos trancos e barrancos, conseguiu consolidar a sua democracia. Isso, hoje, eu vejo. A sociedade ucraniana é diferente, ela é mais, tem mais diversidade no sentido de. ter uma sociedade civil vibrante, tem uma comunidade LGBT, é, tem é, políticos muçulmanos. É, judeus os elens que é judeu então assim tem muitos problemas também e tem uma extrema direita uhum. ucraniana é, ou seja que mas que recebeu poucos votos na última vez mas claramente aí está se consolidando aí uma identidade nacional própria que obviamente é, se fortaleceu muito quando a Rússia atacou a Ucrânia porque uhum. é, é. nada mais consolida um sentimento de união do que um ataque por terceiros uhum. né? Então, assim, a Ucrânia hoje. E é. eu, eu conversando com, com, sei lá, acadêmicos que antigamente falavam russos em casa, que eram meio que pró-russos, mas que agora tiveram suas, suas cidades bombardeadas pelos russos agora estão assim, mega patriotas pró-Ucrânia, obviamente, assim, é normal. Faz sentido. Então, é, do ponto de vista russo, essa disposição da OTAN de aceitar a adesão desse país do leste europeu é vista como uma traição. Tá e de fato, ah. né? E, e, de novo eu eu acho que eu discordo da retórica principal russa porque no fundo o que eu acho que é decisivo é simplesmente a Rússia gostaria de restabelecer sua zona de influência, mas é muito difícil argumentar que é, a aproximação estratégica da Ucrânia ao Ocidente Produzem alguma ameaça séria de que, por exemplo, a OTAN vai ser uma invasão. Vai a Rússia, pois é. Hum, é, vamos ver. é, é um argumento é, meio merda mesmo. Então, né? assim... É... A minha preocupação muitas vezes é a seguinte. É, é, se a gente aceita que a Rússia possui algum direito sobre o que acontece na Ucrânia ou, ou, ou de alguma forma pode... Dizer à Ucrânia, você não pode entrar na OTAN, você acaba dando uma justificativa aos Estados Unidos, por exemplo, em ameaçar a Venezuela. E um... é. então, isso aconteceu. Ou seja, o Trump, como presidente, ele não quis descartar a possibilidade para derrubar o Maduro de usar as Forças Armadas. Isso foi em 2019. Ou seja, isso é real. É... E eu, como muitos outros acadêmicos, a gente denunciou. Imediatamente, né? Dizendo assim, aquilo seria uma loucura. A gente, todos os presidentes da América Latina se pronunciaram, o, o próprio Bolsonaro, o Mourão, na época, apesar de ser muito pró-Trump, disse para os Estados Unidos: olha, calma aí, não né? Não dá. Por quê? Porque que se cria um precedente. Porque se os Estados Unidos atuam na Venezuela para derrubar Maduro, então, sei lá, é. na próxima vez pode ser a Colômbia, é. a... então não dá não existe a gente precisa se opor a qualquer retórica de zona de influência. Então, e sobre isso, sobretudo, vejo entre alguns grupos anti-Estados Unidos que basicamente argumentam que eu sou anti-Estados Unidos e, portanto, eu vou negar que exista um imperialismo russo, uhum. eu vou apoiar a, a causa russa porque claramente complica a vida dos Estados Unidos. Eu, de certa forma, apoio o um mundo de zonas de influência onde não há soberania plena mesmo para pequenos países que é a retórica do trump porque o trump diferentemente do biden defende diz que a doutrina monroe que foi uma doutrina articulada no, no século xix uhum. pelo então presidente monroe que disse nós estados unidos é, temos responsabilidades e direitos especiais na américa latina para evitar que qualquer europeu se meta que na época a concentração eh, econômica e, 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 e política era a Europa, era o uhum. centro econômico eh, do Atlântico. E os americanos diziam: olha, esse aqui é o nosso, basicamente. E aquilo foi utilizado para qualquer tipo de intervenção, de interferência política nos assuntos internos dos Estados Unidos da eh, América Latina. Só que, o, obviamente, governos, sobretudo eh, antes de Trump, disseram que aquilo não existe mais e os Estados Unidos e eu fui muito contra isso, né? Impôs sanções contra a Venezuela, etc. Mas não derrubou nem o Chávez nem o Maduro, porque não era aceitável, né? No fundo, é... não era aceitável e eu acho que um dos os Estados Unidos poderia ter derrubado, obviamente, se quisesse. Mas e eu conversando com políticos é, americanos na época, eu lembro disso porque eu morei na Venezuela em 2001 e aconteceu um golpe de Estado contra o Chávez em 2002 que eu acho que os Estados Unidos reagiu mal porque quem liderou o golpe não foram os Estados Unidos foi uma foi muito engraçado foi o, o chefe da tipo da Fiesp venezuelana tá e fracassou e, e eu, na conta dos Estados Unidos né? é, teve gente que falou olha pode... e eu acho que os Estados Unidos teria aceito aquele novo presidente que foi um erro que que teria sido um grande erro então não deu certo mas, uma vez eu perguntei à, à chanceler, a assessora de segurança nacional dos Estados Unidos naquela época, eu falei assim: por que vocês não apoiaram esse golpe? E ela falou assim: porque a repercussão em toda a América Latina teria sido terrível. Porque a, toda a relação que a gente estabeleceu teria colapsado. Com razão. E, e, e é, é isso mesmo. mesmo. É. Do mesmo jeito. Mas é uma que questão é... para eles: eles não querem perder tudo isso também, né? Então, parece. É, mas olha só: o, o, a Rússia está. Com sua influência muito consolidada na Venezuela. É, ou, ou seja, a Venezuela compra muitas armas da, da, da Rússia. A influência americana na Venezuela é muito pequena hoje. Mas os Estados Unidos sabem que se derrubasse o Maduro, toda a América Latina estaria 100% anti-americana por 50 anos. Uhum. Do mesmo jeito que hoje todo o leste europeu é profundamente anti-russo. Totalmente. Então, a Moldávia, todos esses países agora né, estão dispostos a fazer Entendo. qualquer coisa uhum. para entrar na OTAN, porque a Rússia representa uma ameaça real. Então, eu acho que, assim, os Estados Unidos poderiam né, tentar derrubar o, o governo cubano? P poderia, mas não, seria um péssimo negócio para os Estados Unidos, porque perderia qualquer credibilidade uhum. nas Américas, com razão. Então, é, é, eu acho que hoje é importante denunciar a agressão russa contra a Ucrânia, porque a gente também tem que denunciar qualquer ameaça americana contra qualquer país latino-americano, né? Porque a regra do jogo é, hoje não é mais de grande potência que manda aqui na, no meu quintal. Não, o Brasil pode fazer o que quiser. O Brasil faz parte do BRICS. O, o... isso não quer dizer que os Estados Unidos não tenham influência aqui, obviamente. É, eles continuam, eles continuam ter o poder de ficar puto. Né? É, não que nem e, quando e... o Brasil quis negociar com a China numa moeda que não era dólar. É, mas vai fazer. É, vai fazer. E não o que fazer? Os Estados Unidos. Não. Pode ficar puto lá, é, é isso. É, faz é. parte. Assim. É, há sempre tentativas de influenciar. Por exemplo, o, o, em 2022, o chefe do Pentágono, o chefe da CIA e o assessor de segurança nacional dos Estados Unidos estiveram no Brasil ah. para pressionar a par, uma parte das Forças Armadas brasileiras a aceitarem o resultado eleitoral. É, eu publiquei um artigo sobre isso recentemente. Então, assim, você pode ver, foi interferência. E certamente houve uma tentativa americana de garantir que as forças armadas respeitassem o resultado, porque os Estados Unidos se preocupavam naquele naquele momento com uma ruptura democrática no Brasil que poderia causar uma situação meio caótica na América Latina e produzir, aliás, in, implicitamente, é, indiretamente, uma onda é, de o, o aumentar ainda mais o número de imigrantes latino-americanos para os Estados Unidos e foi por isso que o Biden tirou as sanções econômicas contra a Venezuela não porque ele acha que o Maduro é um democrata porque antes das eleições ele quer convencer o máximo de venezuelanos a ficarem na Venezuela porque o, a chegada de latino-americanos à fronteira é o grande drama dele que pode afetar a taxa de aprovação então assim é, eu essa Munique foi essa conferência Munique foi muito é, sobre o futuro da Europa como a Europa consegue se transformar numa pode desenvolver a capacidade militar de não depender mais dos Estados Unidos de ter a capacidade militar de conseguir se defender contra os russos que podem ganhar a guerra na Ucrânia podem eu tenho uma viagem planejada para Kiev é, em junho e eu obviamente estou olhando assim estão caindo aí né? todo dia todo dia e o que que os, o tem um, um, que que tu um vai fazer lá cara Cara, a gente precisa falar com todo mundo, a gente precisa ter conversas com os principais atores e eu... É... A Ucrânia hoje é um país que... Ou seja, desfecho desse conflito terá amplas consequências é geopolíticas. Eu preciso estar lá. Eu preciso ter os mesmos contatos que eu desenvolvi ao longo de muitos anos na Rússia. Né? então Vai mesmo ter assim, tudo que pode acontecer tem que estar, várias cara. coisas depois. Eu te falei assim, eu fui pra Coreia do Norte, cara, que não quer dizer que que eu concordo com os norte-coreanos, mas eu, eu, eu preciso estar lá para poder fazer uma avaliação. Meu ponto em é ir para Kiev base... é só que cai bomba lá, meu irmão. Então, <laughs> é, pois é. Então, o que, que a, a Ucrânia tem? Ela tem uma capacidade de abater os mísseis. Então, você, se você baixa um aplicativo, e, e aí você geralmente tem 8 a 10 minutos para descer, quando você está lá no hotel, para o bunker e esperar lá. E a maioria dos mísseis acaba sendo abatido. Pelo sistema de defesa. O problema é que agora a Ucrânia está ficando sem, é, sem munição. Tá Porque acabando, cada, uhum. cada vez que você precisar abater um míssil você gasta, obviamente. é ter um custo enorme. E às vezes chegam 20 mísseis ao mesmo tempo e você consegue abater 17. Mas mesmo abatendo os 20, o míssil vai cair. Né? Ele não vai ter o mesmo impacto, mas ele pode matar gente. É, e... Então, assim, não é uma viagem confortável. Você precisa de trem, <laughs> é, é. porque o espaço aéreo sobre a Ucrânia está uhum. fechado. Então, você vai para a fronteira da Polônia com a Ucrânia. De lá, você pega um trem de 10 horas para aqui. Enfim. É... Eu estive na Polônia, aqui... deve ter. Isso, eu, eu, vi, eu isso. vi, sim. Você é, é. é, sim. De lá, você poderia ter visitado a, a, a Ucrânia. Melhor não, né? Pois é, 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 Você tem filho, né? Então. É, é. E, pô, eu, eu, estando lá, a primeira coisa que a gente fez lá, olha que interessante, não sei, acho que a gente não conversou sobre isso ainda. Eu cheguei na Polônia num dia, no dia seguinte, de manhã, às 7 horas da manhã, a gente tava num. num em alguma coisa do governo. É, não sei direito o que, que era, mas era alguma coisa do governo, e era um depart o departamento do governo que tava falando com a gente. Era alguma coisa que tinha a ver com comunicação. Eu não sei se, tem alguma, se a gente tem alguma coisa aqui no Brasil, mas eles estavam meio que dando uma palestra de como a Rússia e essa guerra da Rússia com a Ucrânia está é, gerando problemas para a Polônia. É, no sentido de. A, a maior parte da, da, da palestra dos caras foi sobre. Olha como a Rússia inventa fake news sobre nós. Claro. E aí, assim, demonstrando <coughs> é, sites falsos que parecem muito verdadeiros, sabe? É, bem feitos, sabe? A coisa, tipo, você clica aqui, você de fato vai pro site do BBC. Só a notícia que é falsa. Claro. Tá ligado? Claro. Documentos que são. É, eles têm toda a cara de documento oficial e um detalhe tu que. Só quem manja de como é um documento oficial, polone... oficial polonês e percebe que aquele troço ali Sim. é falsificado, sabe é? E que eles estavam sendo bombarde, Tava rolando uma parada dessa para impedir um uma das, dos objetivos que eles identificaram, que os poloneses <laughs> identificaram era que a Rússia estava tentando fazer com que os ucranianos não tentassem fugir para a Polônia, porque, é, inventando que os poloneses estavam é, repelindo o, o, as pessoas que tentavam chegar da, da Ucrânia é. né, para lá. É. Então é. foi interessante. Eu fiquei, Sim. nossa, cara. Caramba, é. Os russos... É uma questão. É. Primeiro dia, primeira Sim. coisa. O... Não, a Polônia se sente muito ameaçada. Né? É uma... é também a, a, a Polônia que deu muito certo economicamente falando, se integrou e realmente é um grande caso de sucesso apesar de também muita polarização. É um tema uhum. a, a, a Polônia é um caso interessante que polarizou-se muito apesar de um ótimo crescimento econômico. Então assim uma, uma coisa e radicalizou assim sua política. Então, a gente sempre acha que instabilidade política surge em momentos de estagnação econômica, mas o caso da Polônia mostra que é sobretudo no âmbito social, né, pensamento mais conservador e essa divisão entre um, as áreas rurais mais conservadoras e as áreas urbanas mais progressistas é muito visível né, na, na, na discussão política da, da Polônia. Mas, claramente, é, a, a, a Rússia é muito sofisticada na divulgação de propaganda de, de informações pró-russas, que uhum. muitas vezes são é, distribuídas de forma. É, não tão óbvio assim não é uma página do governo de uma agência de notícias da Rússia mas é feito por meio de influência uhum. etc que meio que apresenta essas informações como se fosse orgânico e que eu acho que é muito mais sofisticado do que por exemplo é, a China porque a retórica chinesa porque daí tem uma coisa também acho que de uma diferença cultural e eu acompanho todos os canais de jornais chineses inclusive jornais chineses no Ocidente Global Times, por exemplo, a retórica é tão tosca que assim ninguém vai ler isso e falar nossa realmente é o Xi Jinping é o cara tipo é totalmente todas as notícias dizem que o Xi Jinping é tão sábio não sei o quê e aquilo na, deve ter gente que acredita mas assim na maioria das pessoas não tem uma puxação de saco exagerada muito ali grande assim muito grande então aquilo não funciona <laughs> muito bem no, no, no Ocidente. agora os russos têm uma justificação maior é, compreendem como o fun né, funcionamento de uma democracia, é, entendem muito bem o, o, o Ocidente, então a capacidade de influenciar também o debate é, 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 é muito maior. E funciona muito bem, obviamente, por exemplo, aqui na América Latina, é um campo muito fértil, porque como tem muito anti-americanismo, é, vamos dizer, a, a Rússia tem certas vantagens, obviamente, divulgou-se muito, eu assim entrevistei muitas pessoas durante a invasão russa à Ucrânia, aqui na, aqui na América Latina, sobre o que pensam a respeito. Né? E deu para perceber que muitas narrativas russas de que os Zelensky eram um neonazista, etc., uhum. que é uma coisa, um, vamos dizer, uma, uma retórica russa muito comum é, de chamar outros de nazistas, em parte devido à experiência traumática russa de ter Derrotado, a Alemanha nazista de verdade. Ou seja, tem aí uma. Isso impacta muito, isso é muito presente no, no discurso é, é russo. E agora, o que preocupa os bálticos, por exemplo, é que alguns políticos russos agora é, chamam os líderes dos países bálticos de nazistas também, que para eles já é um sinal. Essa é a primeira aqui é, etapa. É né? uhum. complicado. Uhum. Então, assim, é, aqui é, houve aí uma certa. É, vamos dizer. Essas notícias foram, é, eu acho que, aceitas com mais facilidade em função de uma visão muito crítica em relação aos Estados Unidos, em parte devido realmente a um histórico traumático dos Estados Unidos aqui na região né? interferência, uhum. apoio à golpe militar em 64, uhum. é, a, a ruptura democrática no Chile, etc. que, em parte, explica porque entre governantes, aqui há é muitos é uma relutância muito grande em denunciar explicitamente a invasão russa a, a, né? a Ucrânia, tudo bem, uhum. assim, também porque a Rússia está tão longe assim que não não é visto assim como uma, uma ameaça que de fato a Rússia não vai ameaçar a, uhum. a América, Latina. Uhum. Que eu isso tô... é, isso é esse é um aspecto interessante, porque como você falou lá no começo, é que a gente de fato está muito longe desses conflitos aí. E uma, uma coisa interessante que, que, eu, que eu percebo sobre isso, essa, o fato dessa a gente estar tá tão distante, é que as informações elas chegam esquisitas, cara. E assim, se, se não for um cara que nem você que tá é, enfiado no meio do, de, dessas questões e desses conflitos e tal, e que manja, e que tem conhecimento, é conheço o chanceler, conhece não sei quem e tal, eu não sei direito o que pensar às vezes, porque é. As, a, as notícias elas chegam sempre com um viés assim forte, sabe? Então, o, o conflito em Israel, por exemplo, é é um puto absurdo tudo que tá acontecendo, mas assim é, é fica um pouco cinzento você saber ali o que, que, o que é de verdade claro. que tá acontecendo ou não, sabe? O fato de da, a gente tem, tem uma ideia de que pô, tá, rolando, tá morrendo a porrada de gente em Gaza, não sei o que, tá, as coisas estão acontecendo de jeito meio merda. Mas o que diver tipo... Chega a notícia que o Israel bombardeou um hospital. Claro. Naquele aí... caso foi super difícil, porque tem que aguardar notícias então... e o que a, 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 as redes sociais querem é, é as pessoas se manifestem imediatamente. Exato. exato. É. E aí a gente fica fudido. Eu fico assim, caralho, o que que tão...? Porque aí o Hamas fala, não, foi... É... O Israel fala, não, foi o Hamas que estourou isso daí para falar que foi nós. Aí tu fica, caralho, e agora? Claro. É, eu acho que assim... Ah, o mais importante eu acho que é ter fontes múltiplas todos nós a gente precisa acompanhar analistas com visões diferentes se a gente acaba acompanhando pessoas que pensam tudo, tudo igual uhum. o risco da gente ficar dentro de uma bolha é gigante e acabar recebendo e... a notícia absolutamente enviesada descolada da realidade né é, então no caso de Israel é, eu acho que assim é um caso que polariza demais uhum. por quê porque diferentemente da Ucrânia a Ucrânia nunca polarizou aqui ao... porquê. porque não há uma divisão clara entre esquerda e direita aqui no Brasil quando o assunto é a Ucrânia o Bolsonaro teve em Moscou poucos dias antes da invasão e meio que defendeu a Rússia então se o Bolsonaro hoje fosse presidente eu não acho que a posição brasileira seria tão diferente assim porque o Brasil no fundo tem uma postura meio multi-alinhada, não alinhada, não quer se meter demais. Uhum. Precisa do fertilizante russo. Uhum. Tem fertilizante de outros países, só que a Rússia vende a um desconto de 20%. Isso é uma maravilha para o Brasil. É moralmente questionável, mas vamos dizer, todos os países atuam defendendo seus interesses específicos, mesmo se isso, às vezes, não é sempre coerente. Isso faz parte, assim, eu entendo. Eu acho que muito do que o, o Lula disse sobre a Ucrânia realmente foi. É, acho que ele não estava muito bem informado em relação a algumas questões, mas ninguém aqui no Brasil defende, nem eu, o Brasil impor sanções sobre a Rússia ou deixar de comprar fertilizante. Isso é, é uma realidade. É, então, e o Brasil faz parte do BRICS, eu acho que é bom que faça parte do BRICS, né? enfim. É, então o brasil tem essa, essa postura de preservar seus laços com todos os principais atores tem ótimas relações com os estados unidos tem boas relações com a rússia com a china e é, o brasil precisa se mover dessa forma isso é inclusive quanto mais turbulento o mundo até eu não diria que é bom para o brasil mas o brasil pode indiretamente se beneficiar disso porque muito investidor que tem que aplicou dinheiro no mundo inteiro Vem agora para aplicar dinheiro no Brasil, porque aqui não há risco geopolítico. Então, a chance do Brasil se envolver numa guerra comercial, é, de haver assim, uma guerra aqui entre né, dois países latino americanos é muito, muito pequena. Uhum. Então, é uma boa forma de diversificar e reduzir a exposição a risco geopolítico. Então, a Ucrânia é um assunto que mexeu muito no início, mas agora não há uma briga entre o cara de esquerda e o cara de direita que pensam coisas diferentes sobre ah, a Ucrânia. Uhum. No caso de Israel. Você tem uma divisão muito clara, porque quem votou em Bolsonaro, de repente, até tem uma bandeirinha de Israel, etc. O, o, o eleitor evangélico é muito pró-Israel. A gente está vendo isso também com o Milley agora, né? Na, na... E o, o eleitor de esquerda tende a ser é, mais pró-palestina. Então qualquer comentário aqui ele tem uma conotação do me... política interna. Então se eu falo assim, ó, oh, esse míssil lá Talvez foi Hamas, não foi. Então, imediatamente, a, a direita vai dizer, é isso aí, uhum. ou a esquerda. Então, assim, as pessoas não estão olhando mesmo aquele conflito, porque tem uma conotação tão ampla aqui, porque isso cai como uma luva na polarização já pré-estabelecida aqui. Então, a gente precisa ter mais cuidado ainda. E aí, eu acho que o mais importante é sempre é o seguinte: acompanhar pessoas que têm opiniões um pouco imprevisíveis. Ou seja,. Uma pessoa que às vezes fala mal dos Estados Unidos, às vezes fala mal da China, da Rússia, ou seja, que não é necessariamente militante. Uhum. Né? Então, alguém que, por exemplo, fala: olha, aconteceu um terrível ataque terrorista de Hamas contra Israel no dia 7 de outubro, que, em termos, se você olha a relação entre a população e vítimas, foi mais impactante para Israel do que o 11 de setembro. Né? ou seja um trauma nacional de um país que se sente muito aquado nessa região mas é também preciso compreender é, esse ataque no contexto de um histórico de muito sofrimento da população em Gaza é, de um papel israelense de não ter é, de em vários momentos ter atrapalhado a criação de um estado palestino autônomo ao mesmo tempo as lideranças palestinas ao longo dos anos fizeram um péssimo trabalho para alcançar a criação de um Estado autônomo. O Biden, ao meu ver, errou ao dar aquele apoio incondicional aos, é, aos israelenses para é, é, no conflito contra Gaza, é, permitindo que o número de vítimas entre civis fosse muito elevado. Ao mesmo tempo, também é preciso compreender que Israel é, precisa, de alguma forma, reagir à presença de um grupo terrorista que é Hamas que diz explicitamente que o objetivo deles é eliminar o Estado de Israel. Ou seja, eu não estou aqui eu não tô igualando esses dois. Estou dizendo assim, a gente precisa olhar aquilo. Não é não é uma coisa. É, não precisamos... Pode... é um assunto uhum. muito muito complexo. E o mais importante eu acho é como eu disse assim ter idealmente assim pelo menos três quatro pessoas que às vezes tem opiniões diferentes, mas não. que não sempre estão. Sabe? Eu acompanho essas pessoas assim. Qualquer. Quando o fulano vai falar sobre os Estados Unidos, já sei, o cara vai falar mal dos Estados Unidos. Fulano vai falar sobre Israel. Já... Aí é. Bom, agrega pouco, porque acima de tudo o objetivo dessa pessoa é mobilizar os seguidores. É verdade. É, você. É, eu sempre digo assim. Às vezes eu faço um post e tem gente da direita me chamando de comunista e da esquerda me chamando de. Eu Limer ou sei lá, o agente da CIA. Uhum. Aí eu tô no lugar certo. Assim. Você tá apanhando os dois lados, então tá ótimo. Assim, né? Porque <laughs> então precisa... eu tô no lugar certo. É então. É... É... E aí a, a, a questão do hospital. Eu acho que o que é muito complicado hoje é que o timing de um tweet ou de um vídeo é fundamental. Então todo mundo quer comentar logo. Só que naquele momento ninguém sabia mesmo. Ninguém sabia mesmo. Tipo, não tinha como saber. Então você vai ter que aguardar e muitas dessas coisas a gente precisa aguardar meses às vezes é. até saber né? Ué, até é. hoje eu não sei por exemplo então a gente não tenho certeza ter, não, não pode ter certeza é. agora o que por exemplo o é... que eu sei que explodiu uma porra de um hospital e que não devia explodir Sim. agora né? é, o, o que por, e aí eu acho que é importante também buscar gente que tem algum algum onde há algum, algum nuance basicamente né de dizer ó por exemplo eu critiquei essa comparação que o Lula fez entre uhum. a atuação militar israelense e o Holocausto por um motivo seguinte a Alemanha fez um esforço global de trazer os judeus ou seja tentou inviabilizar não, é a, a fuga uhum. entendeu então é, é, a Alemanha não avisou os judeus olha vocês podem sair ou a gente vai matar vocês não inviabilizou a, a fuga ou seja é, o objetivo era matar os Era cara. matar, assim, numa escala global. E não tenho a menor dúvida de que, uma vez, era o plano da Alemanha nazista derrotar a União Soviética e depois atacar os Estados Unidos e matar todos os judeus nos Estados Unidos. Ou seja, um projeto global, né? assim, de maneira muito concreta, de, de invadir outros países. Prender toda a população judaica, trazer para a Alemanha e exterminar não é, eu, Tô, que, é. O que está dizendo Tô, é: não é que o Lula falou uma grande merda, é que o exemplo que ele usou, a comparação que ele usou, é descabida. É. É. Exato, porque. Que é o que eu acho também. Porque, assim. É, eu, eu acho que você pode dizer: olha, eu discordo dessa comparação, mas também denunciar o que Israel está fazendo é. é possível, sim. É, pô, é. É. E eu, eu acho que, infelizmente. O Netanyahu, especificamente a pessoa de Netanyahu, está numa situação política muito fragilizada e sabe que ele cairá no momento que acabar a guerra, que é um incentivo terrível para continuar esse conflito. E é um governo de extrema direita da qual praticamente todos os meus amigos israelenses discordam totalmente. E têm se manifestado regularmente, etc. É, então... É, Ocorreram vários outros genocídios ao longo das últimas décadas. Em Ruanda, por exemplo, 800 mil pessoas foram mortas em 1994 sem o uso de uma arma de fogo. Só tinha é, é, facões, basicamente, e as pessoas foram massacradas assim, em massa. Ou seja, tem, infelizmente, uma incidência de genocídios. Em Bósnia, por exemplo, aconteceu um genocídio nos anos 90. Ou seja... É... O, o, o fato de usar o Holocausto, onde houve uma participação, é, o, o seu papel da, da população judaica, aquilo me parece simplesmente. E em função também de um projeto global que eu não consigo identificar em Gaza, uhum. eu discordei. Mas aí o, o que aconteceu, obviamente? Né? Você se critica. Então todo mundo à esquerda diz: ah, então você é pró-Israel. Então, não, cara, eu semana passada eu falei que o que Israel está fazendo é um absurdo, inclusive. É, uhum. Eu não me manifestei contra a iniciativa sul-africana de denunciar Israel sobre um possível genocídio. Só que eu falei, a comparação com o Holocausto me parece errada. Então o que que. O, o, o assunto polariza demais. Ela deixa as pessoas malucas. Uhum. Então está 100% dividido. Então, quem não está dentro da minha bolha é um louco extremista. Então você tem essa situação. E aí usar o local, que é um outro tema que polariza demais para julgar, é vamos dizer piora muito a polarização que já é um problema no Brasil. E então eu acho que foi muito infeliz assim, porque inviabiliza um debate real sobre o que hoje precisa ser feito e o, ba o próprio Biden hoje pressiona, está iniciando uma campanha de pressão para que Israel não inicie essa campanha militar contra Rafah no sul de Gaza. Porque está uma situação insustentável, terrível em Gaza e Israel. É, e isso os diplomatas israelenses dizem nos bastidores explicitamente, eles não têm nenhuma ilusão. Está é, Vai estar vai tá muito mais isolado diplomaticamente falando, sobretudo no sul global. A Alemanha, por exemplo, em função da sua história, tem muita dificuldade de anunciar o que Israel está fazendo. Então tem uma, uma questão que, inclusive, vai afetar a reputação da Alemanha. É, porque perde credibilidade, porque o argumento sempre é: tem violação de direitos humanos, tem limpeza étnica, tem. Alguns chama de genocídio, é preciso denunciar, independentemente do nosso interesse estratégico. A Alemanha não pode dizer: olha, como a gente teve um. cometeu o Holocausto, a gente agora não pode mais criticar o que Israel está fazendo. Né? Enfim, precisa, precisa criticar e, aos poucos, o governo entende que é também preciso fazer essa crítica. É. Então, Israel está passando, eu acho que, por uma crise. Vai passar por uma crise reputacional muito grande. É, mas o problema aqui é, justamente, e isso também me preocupa, é que o Milei é totalmente pró. Ou seja, todos os governos de direita na América Latina são pró-Israel e de esquerda são é, pró-Palestina. E aquilo faz com que a comunicação dos políticos aqui na região. Ele, o, o primeiro pensamento que eu tenho como político latino-americano. Na hora de falar sobre o conflito, não é o conflito esse, é como isso vai. É, como meus seguidores vão reagir a essa questão. E quando o Lula fez essa comparação, as redes vibraram demais. assim Tem muita gente que disse é esse si mesmo. O Lula consegue dizer o que ninguém quer dizer. E aí, depois ele, na verdade, quando percebeu que isso gerou muitas críticas, ele disse, na verdade, nem fiz essa comparação. Ou seja, ele que disse, olha, não, não foi bem assim. O que, obviamente, eu acho que não foi uma, uma boa reação. Então, eu acho que. É, cada vez que a gente acompanha algum analista é sempre preciso perguntar isso é, como esse analista avaliou a situação no, no passado uhum. ele sempre é de um lado sempre do outro e aí com isso acho que a gente consegue ter uma noção o que está acontecendo de fato tá. mas muitas vezes a gente não vai entender não vai saber mesmo tá? tem que por exemplo essa questão do, do hospital Cara, eu não. É, não dá para saber. Não, né? não, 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 não dá pra saber. Mas assim. se liga, olha só. É, se a gente fosse pensar, vamos, dá pra gente conseguir imaginar um cenário é, em três anos que não tem mais a guerra da, de Israel e a guerra da, da Rússia? Eu acho que a guerra na Ucrânia, de alguma forma ou outra, veio para ficar. Porque quê? É, vamos supor que a, a Rússia consegue ocupar toda a Ucrânia. A gente está tendo ataques de ucranianos dentro da Rússia hoje. Teve ontem uma grande explosão numa é, num, num oleoduto perto de, de Moscou. Tem ataques de drones. Se a, a Rússia consolidar seu controle, vai tirar o Zelensky, botar um, um presidente pró-russo ou eliminará simplesmente a Ucrânia e virará um, uma região da Rússia. O nacionalismo ucraniano está tão estabelecido hoje que haverá ataques contínuos em território russo direto, com apoio ocidental. Então não vai, não vai haver uma paz. Vai haver sempre levantes. E como... não é uma opção para Putin só voltar. Como assim? Tipo, tá, não quero mais. Desisto. Não é mais uma Acho opção. Acho muito né? difícil porque já era. fez uma aposta tão grande. Olha, é. morreram entre 60 mil e... 120 mil homens, ou seja, toda a sociedade foi transformada. Para ele, a continuação do conflito na verdade é muito útil, porque hoje a repressão na Rússia é muito maior. Ou seja, o espaço para qualquer oposição na Rússia hoje é muito menor do que antes da guerra. Então, muitas vezes uma situação de conflito ela produz uma paranoia generalizada que é muito bom para uma pessoa com ambições ditatoriais. Porque você consegue justificar uma repressão sistemática dizendo que a gente está sob ataque, cara. a gente precisa mobilizar toda a sociedade. Então, se você hoje fala mal é, dessa guerra, você vai preso. Né? E, e milhares de russos foram presos, ou foram ou, pro exílio, que antes tinham ainda espaço para uhum. falar. Né? Então, eu tenho amigos acadêmicos russos com os quais eu, eu encontrava direto que. Falaram alguma coisa ou outra contra a guerra e que agora moram em Istambul ou na Alemanha. Ou... O próprio Sim. Putin, ele não pode só sair. Se ele só sair, se ele só. Não, Putz, foi um não. erro. Ele, ele sai do governo amanhã. Não, tanto que eu diria que, em parte devido a, a, a propaganda oficial, mas também em parte porque, como eu disse, a população russa. Ficou tão traumatizada com o colapso da União Soviética. Também houve uma sensação de humilhação. É, acho que apoia o conflito. Apoia o conflito. Existe uma uma, uma resistência, mas é muito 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 perigoso hoje é, se manifestar. Abertamente ninguém muito. é contra a guerra, por exemplo, na Rússia tirando uns de... caras assim relevante é, não. ninguém é contra ninguém é muito é, o risco é enorme então você podia ir preso se você visitava lá o, o a, é, uma despedida pública do Navalny né que, que morreu agora no, no, no mês passado uhum. então assim desse ponto de vista pro Putin não, não é interessante sair da Ucrânia tanto que hoje saindo da Ucrânia entregar a Crimeia seria uma derrota ampla e ele entraria na história como o cara que desistiu de certa forma e a última vez é interessante que o, a, a união Soviética invadiu a, o Afeganistão nos anos no finalzinho dos anos 70 e para sustentar tentar é, manter lá um governo comunista em Cabul e ficaram uma década numa guerra sangrenta lá e depois de 10 anos se retiraram porque não deu certo, porque, em parte porque os Estados Unidos financiaram rebeldes no Afeganistão, os, uh, os Mujahedin, que uhum. derrotaram os soviéticos no Afeganistão. Então, quem pediu a retirada, quem liderou a retirada, é, é, hoje ficou com essa reputação de um de alguém que, que foi derrotado. Né? Quem, ou seja, o Putin, claramente, é, uhum. hoje não, não há condições da, da Rússia fazer isso. É, a Ucrânia tem uma desvantagem militar, mas é, como eu disse, em função do nacionalismo que se consolidou, é, eu acho que o cenário mais provável é um conflito pode até ter algum tipo de cessar-fogo depois das eleições americanas em novembro e eu acho que hoje o cenário mais provável é uma partição assim, é, mas sem um acordo de paz, mais uma coisa parecida com as Coreias hoje. Há um cessar-fogo entre a Coreia do Sul e a Coreia do Norte. Não há um, um acordo de paz, mas está assim há 50 anos. E aí a Ucrânia tentará se fortalecer contra futuras agressões russas. Mas eu acho muito difícil os, os ucranianos firmarem um acordo que formalmente aceita... Olha, perdemos esses territórios porque a assinatura russa não... Ou seja, há a, a zero confiança entre os países, porque a Rússia assinou um acordo nos anos 90, os acordos de Budapeste, garantindo a soberania ucraniana, quando a Ucrânia entregou aos russos suas armas nucleares. Porque quando colapsou a União Soviética, tinha armas nucleares na, na, na Ucrânia. Então a, a Ucrânia era uma potência nuclear. E havia uma pressão, tanto por parte dos Estados Unidos, quanto por parte da Rússia, porque os Estados Unidos não achavam que a Rússia ia, ia ser um inimigo. Uhum. De que a Ucrânia largasse as, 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 as armas porque queriam reduzir o número de, de potências nucleares. E hoje os ucranianos, obviamente, dizem: olha, a gente entregou as nossas armas nucleares, a gente recebeu a promessa russa de não atacar a gente, atacaram, então vão assinar um acordo de novo é que, é, que não vale é, nada, daqui a, nada daqui a um tempo. Então, assim, eu, eu acho que sim. Agora. É, porque a realidade mudou. Eu lembro de uma viagem para Moscou em 2008, 2009. E um político russo me disse: ele falou assim, Oliver, a Ucrânia não é um país. Ela faz parte da Rússia e a gente quer retomar um dia. Ou seja, não tem a ver com a OTAN e tudo. Eu acho que a OTAN agiu meu mal ao deixar em aberto. Se a Ucrânia um dia poderia aderir ou não, assim, eu acho que eles deveriam ter realmente dito: olha, isso aqui hoje não. A gente não está é interessado assim. uhum. Mas a Rússia invadiu a Ucrânia porque o mundo hoje é multipolar. Isso quer dizer, como eu disse inicialmente, porque a Rússia consegue sobreviver às sanções ocidentais. isso não era o caso 20 anos atrás. Se 20 anos atrás a Rússia tivesse invadido a Ucrânia. A, a China era um terço do, do tamanho que é hoje. Então, a China não tinha capacidade de sustentar a economia russa, nem a Índia. Então, o, o domínio ocidental era tão grande que não tinha espaço para se movimentar para essas potências que, de alguma forma ou outra, tem uma questão aí de querer reverter certas coisas que aconteceram no ano passado. Uhum. É... é tipo, tipo é, dependendo do que acontecer na China aí, eu já ouvi várias vezes a, a, a pessoas falando que. O é, que está acontecendo na Rússia, dependendo do que vai rolar e do que vem depois, é, a China pode fazer um movimento sim, sim. É, eu, eu, próximo de, de Taiwan, Taiwan, por exemplo. Uhum. Né? É, e, e a China claramente tem um, um, planos de se consolidar como potência regional antes de se consolidar como potência global. Mais diferentemente dos Estados Unidos, que teve essa sorte geográfica de não ter nenhuma potência perto dos Estados Unidos né, que possibilitou que ela pudesse articular um projeto global, porque não é preciso ter tropas americanas perto da fronteira com o Canadá, nem com o México. Bom, agora é, é muito engraçado porque eu, é, em um desses debates em Munique, é, um, um general da OTAN ele falou assim, ó, vamos falar sobre a invasão russa à Ucrânia e é um senador republicano da direita nos Estados Unidos e diz, olha... Legal, vamos falar sobre isso. Mas eu também quero falar sobre a invasão dos migrantes mexicanos é, na no, no, no uhum. nossa fronteira com o Sul. Ou seja, para eles. Ou seja, essa é uma retórica, sobretudo do, do Trump, né que que, que existe essa uhum. crise de segurança lá. Mas, independentemente disso, nem o México, nem o Canadá, nem nenhuma outra nação perto dos Estados Unidos representa uma ameaça real ao, aos Estados Unidos. Ninguém está tentando invadir os no, Estados Unidos. No caso Unidos. chinês é diferente porque você tem o Japão tem a Coreia você tem a Índia e todos esses países desconfiam da China obviamente e em função disso o projeto de chinês é muito mais complexo porque a China não pode simplesmente mandar todas as suas tropas para base ao redor do mundo porque tem um conflito aberto é, com a, com a, com, a é, com a Índia e isso aliás nos leva àquela discussão uhum. dessa conferência em Nova Delhi, que aconteceu uma semana depois da conferência em Munique e é muito, foi muito interessante porque porque os alemães excluíram os russos da conferência. Tá. Inclusive porque tinha Zelensky, etc. Então você não consegue chamar o Putin e o Zelensky agora num hotel super pequeno, né? Porque realmente é um negócio assim como esse prédio aqui. Então se todo mundo se encontra toda hora. É, e também assim a, a comunicação rompeu totalmente, assim, uma, um colapso de, de confiança total. É, que aliás eu acho que muito muito preocupante a longo prazo porque esses encontros são fundamentais para estabelecer laços pessoais e por isso que eu vou nessas coisas porque não é a, a palestra do fulano a palestra do sicrano é no final do dia todo mundo se encontra no bar e você troca ideia com o cara e, e meio que vira amigo dessas pessoas e que é útil para todo mundo porque eu conto do Brasil a outra pessoa conta do que está acontecendo no, no, no país dele uhum. etc aí se estabelecem relações e muitas vezes essas relações são fundamentais para baixar a bola. Então tem esse episódio muito importante que aconteceu alguns anos atrás, quando um submarino russo teve um problema técnico, um submarino nuclear uhum. russo, e afundou no mar. Uhum. E Eu lembro disso. As únicas forças, a única marinha do mundo que tinha o equipamento para buscar esse submarino eram os americanos. Uhum. Mas era politicamente inviável a Rússia pedir ajuda aos americanos e aí alguns generais haviam estudado haviam feito um curso de curta duração numa faculdade americana sobre assuntos militares e muitas vezes esses cursos é só bebedeira é para ser só bebedeira sei lá alguns seminários durante o dia mas é para ir probar uhum. e esses generais fizeram amizade com naquela época ainda não generais jovens militares russos haviam estabelecido laços pessoais com os jovens uhum. em, eh, soldados americanos em ascensão e se falavam até... Falavam como estão os filhos, sei lá o quê tal. E aí os russos pediram ajuda aos americanos por meio por desses caminho. contatos. Entendi. Então é muito, muito importante. Então agora o que está acontecendo? É, é terrível porque... Porque essas bebedeiras não acontecem mais. Porque nessas bebedeiras né? em Munique, num curso de uma faculdade americana ou russa, esses encontros BRICS... E eu, eu participo há muitos anos assim... É, você vai lá, montar um, um bando de acadêmicos ou, ou, junto dos países BRICS, um seminário de três dias. O que importa é o jantar e depois o. Porque alguns desses, desses acadêmicos viram assessores, uhum. alguns entraram na política. Então, quando a Rússia invadiu a Ucrânia, todos esses amigos que eu. Né, falando nas redes. Sociais, nas, no WhatsApp, etc., com os russos, o que está acontecendo? É gente desses eventos, entendeu? Você estabelece esses laços assim. Então isso não acontece mais, por isso que aconteceu uma coisa engraçada, porque na Índia os indianos convidaram os russos. Então os alemães que estavam na Índia estavam loucos para falar com os russos e aí o que tá acontecendo e tal, porque lá tinha um espaço para conversar. E você precisa conversar. Se, você, se o seu país está em guerra com outro país, é preciso manter algum tipo de diálogo. Então recentemente os americanos encontraram os iranianos em é, em Doha, no, em alguns ah. hotéis, para falar sobre como os dois países podem colaborar para evitar ataques contra embarcações americanas no Mar Vermelho. Ou seja, é, contatos pessoais. é zero E as pessoas vão lá sem, sem placa, sem nada, para ver o que está acontecendo. Então, os indianos. Para os indianos, a guerra na Ucrânia não é o centro do mundo. Porque os indianos têm outra visão. Os, os indianos têm uma, uma, um conflito de fronteira com a China. E eles querem se colocar como uma espécie de líder do sul global, que consegue mediar. Então, eu participei de uma reunião lá, por exemplo, com políticos russos, acadêmicos pró-Putin e acadêmicos russos que tinham fugido, que estavam no exílio. E se encontraram lá para uma, uma discussão. E nós, que não éramos russos, a gente ficou assim: tipo, os caras conversando e tal. Era mediado por um político indiano, então era tudo em inglês para a gente poder acompanhar. Que bom. Então, assim, isso é uma contribuição à paz mundial, de certa maneira, porque você está lá dando uma plataforma para as pessoas poderem é, claro. dialogar. Mas os indianos têm outras questões. Eles, por exemplo, se preocupam muito com segurança alimentar, porque agora acabam de superar a população chinesa 1,5 bi. Tem, tem vários estados indianos que têm mais habitantes do que a população brasileira. Então, assim, eles estão numa situação. É, em que olham para mudanças climáticas. Então, um participante indiano que achei fascinante, ele falou: Olha, eu leio muito sobre o Brasil, porque eu estou vendo lá que é o Ninho, né? a, a incidência de, de eventos extremos, isso afeta o Mato Grosso do Sul. E eu me preocupo porque a gente importa alimentos, né? e vários países é, asiáticos precisam importar alimentos. O Brasil é um dos, dos exportadores. É... Índia, Coreia, Japão, China, todos importam para caramba. Então eles pensam nisso, eles pensam sobre um possível conflito China-Índia, é, eles pensam sobre como aproveitar do fato dessa tensão entre Estados Unidos e China, e Estados Unidos e Rússia piorar a médio e longo prazo, e como a China consegue. Articular uma terceira via, por assim dizer. O que é muito interessante para o Brasil, porque o Brasil também quer fazer isso, de certa forma. Uhum. Né? Então, assim, eu acho que olhar. Dá então, para os dois estarem nessa posição? Sim. Dá, né? Assim, a Índia tem uma grande vantagem, que é o seguinte: a Índia é perto da China. Eu estou adorando, aliás, com essa, essa uhum. espada aqui perto uhum. a gente falando Essa de, é a isso. Master Sword. É o dele. Chique. Então, a, a Índia. Eu vou pegar é, para mim. É vista como como uma espécie de... Opa, essa é mais chique ainda. Vai. A, a Índia é vista como uma espécie de aliado. Tá, tá, é, é legal. Daqui a pouco a gente pode... Não, mas é, é muito bom aqui para a gente ter um... <laughs> a gente sai na porrada problema. depois. É. É, a Índia consegue dizer aos russos somos aliados de vocês. Porque a Índia compra um monte de armas da Rússia, tem um histórico pró-Rússia, uhum. é um país que sempre olhou para os Estados Unidos com muito ceticismo, porque os Estados Unidos apoiaram tra é, tradicionalmente o Paquistão, tem uma proximidade geográfica com a China, tem uma, um laços econômicos profundos com a China, apesar de agora, por exemplo, a Índia baniu o TikTok um tempo atrás já, e os Estados Unidos acabam de hoje. A Câmara acaba de aprovar uma lei que tir tiraria o TikTok, abrigaria a ByteDance de vender o TikTok, que faz parte dessa guerra tecnológica que a gente está vendo entre Ocidente e China, e a emergência de duas esferas de influência tecnológica, dois Cara, mundos diferentes. Que escroto, né? Assim, é. eu acho um pouco escroto, eu não sei quais são os argumentos, mas se é uma questão de proteção cultural ou qualquer coisa não, assim. Não, não, não assim, é, é tem basicamente, é, é basicamente o seguinte os Estados Unidos, no início dos anos 90, fizeram uma aposta histórica que nenhuma grande potência tinha feito antes, de tra tentar trazer todos os outros países para dentro de um sistema econômico globalizado, liderado pelos Estados Unidos. Uhum. O que era o oposto da reação clássica que uma grande potência tem, quando surgem outras potências. Porque o que uma grande potência faz, não só os Estados Unidos, mas todos no, no passado, é tentar inviabilizar a ascensão desse país. E os Estados Unidos fez isso com a Alemanha Imperial na Primeira Guerra Mundial, com, a, com o Japão Imperial na Segunda Guerra Mundial, com a Alemanha Nazista e com a União Soviética. Ou seja, você vê lá uma potência em ascensão, você tenta impor sanções e, em última instância, você vai derrotar essa potência para que para evitar que ela te ataque no futuro foi por isso que os Estados Unidos ficaram do lado francês e britânico na Segunda Guerra Mundial porque porque sabiam que uma vitória alemã levaria a uma grande potência que lá na frente tentaria atacar os Estados Unidos né? então é dessa forma você tenta evitar isso De depois a do, do fim da Guerra Fria os Estados Unidos ativamente facilitaram a ascensão chinesa porque isso gerou vantagens econômicas para os Estados Unidos, mas também porque naquela época achavam que realmente que o desenvolvimento econômico, a integração econômica levaria a um processo de democratização da China e que a China poder, poderia se transformar num aliado dos Estados Unidos. Errou. E, e aquilo foi assim, foi algo que nenhuma grande potência fez no uhum. na, na história humana. Então sem o apoio americano a China hoje não estaria nessa situação que ela está hoje. Né? Porque foi, a, foi, foi os Estados Unidos que abriram o mercado uhum. e abraçaram. É, a relação entre a China e os Estados Unidos se transformou na espinha dorsal da economia global, que hoje permite que a gente tenha celulares a, a, a um custo muito baixo, porque houve um mundo por 25, 30 anos, basicamente sem geopolítica. Se você. A Apple comprava insumos para um celular em. 50, 80 países sem se preocupar com o risco de guerra. Ou seja, você, você, você produz isso na China, vende nos Estados Unidos, os Estados Unidos estão tá tranquilos. Né? Por aí era benéfico de alguma forma para os dois, mas dois fatores acabaram com esse esquema. Isso me leva à questão da, do, do TikTok. Em primeiro lugar, houve uma percepção nos Estados Unidos que você terceirizar toda a parte de produção, né? manufatura, etc., para outros países produz perdedores na sociedade americana que vão é, se rebelar de certa forma, que vão optar por soluções anti-establishment, que, que vamos dizer que serão tantos perdedores de um processo de globalização, sobretudo na, nas regiões industriais americanas, que ia produzir algum tipo de instabilidade social, o que de fato levou à ascensão de alguém como o Trump, por exemplo, né? Em segundo lugar a aposta americana deu errado porque a China, quando Obama ainda era presidente, falou: olha, Facebook, Google e todas essas empresas aqui não vão entrar. Ou seja, se vão entrar, vão ter que se curvar a um sistema sem liberdade de expressão, etc. E aí, obviamente, houve um embate entre as grandes empresas tecnológicas americanas e a China, o que levou à exclusão permanente dessas empresas do mercado chinês. Então os americanos perceberam que se a China não deixa essas empresas entrar, ela vai. ela está fazendo isso para possibilitar a ascensão de empresas tecnológicas chinesas que depois vão desafiar as empresas americanas. E hoje, de fato, você tem ByteDance, Huawei, muitas empresas que têm uma sofisticação tecnológica superior às dos Estados Unidos. Uhum. Os Estados Unidos não tem uma, uma Huawei que fornece insumos a um preço muito baixo para construir redes 5G, por exemplo. Então a Huawei é domina o mercado é, global. É, então foi nessa época que houve uma primeira, uma primeira discussão em Washington de dizer, cara, eu acho que essa aposta liberal dos anos 90 não vai dar certo. E aí criou-se pela primeira vez uma percepção de que na área tecnológica que é visto como a área-chave nesse embate China-Estados Unidos ao longo das próximas décadas, uhum. quem controla, quem tem a tecnologia mais sofisticada em inteligência artificial, semicondutores, uhum. construção de baterias elétricas para carros. Houve também uma percepção de que a China pode superar os Estados Unidos e não necessariamente a China vai aceitar para sempre a liderança americana, uhum. que é natural. Uhum. Né? Nenhum país vai. Dizer, não beleza, vocês comandam, apesar da gente ter uma economia muito uhum. mais potente. Claro. E aí, isso foi o início do que hoje se chama a cortina digital de ferro, que está surgindo porque semicondutores, inteligência artificial e bateria para carro elétrico vai estar em tudo, cara. Não, não existe uma... Ou seja, a, a retórica ainda hoje é que, não, vamos fazer negócios, só que algumas áreas a gente vai proteger. Isso não existe, porque não, a, a, o agronegócio brasileiro, por exemplo, é hipertecnológico, porque tem drone uhum. vendo lá para né, se é preciso irrigar certos campos. Ou seja, então a gente está vendo aí, aos poucos, uma. Um, que em inglês se chama decoupling, né? ou seja, uma separação é, da economia americana e chinesa, sobretudo na área tecnológica. A Huawei, por exemplo, é banida nos Estados Unidos, as empresas tecnológicas americanas não. Tem presença nenhuma na China. E agora a briga é em relação aos terceiros países, como aqui no Brasil. Então, quando o Bolsonaro foi para a Casa Branca para conhecer o Trump, o Trump falou: Cara, se você quer ser amigo dos Estados Unidos, você precisa tirar a Huawei do Brasil. E o Bolsonaro declinou. Não, foi, não fez por quê? Porque a elite econômica brasileira não quer topar uma medida que será interpretada como medida hostil por parte de Pequim. Mas a solução brasileira qual vai ser? Vai ter uma rede 5G com o Huawei para a população geral e uma rede 5G sem Huawei para o, o governo em Brasília. E dessa forma o Brasil garante que os Estados Unidos podem continuar compartilhando informações sensíveis sem medo de que por meio da Huawei o governo chinês uhum, vai roubar uhum, essas informações. Uhum, uhum. Então é um caso interessante de como... O Brasil ainda. É Índia... paranoia americana isso daí? Ou os chineses estão... vão roubar mesmo se esse... é, tudo. Assim. <laughs> grande potência com uma sofisticação tecnológica grande, obviamente tem um aparato global de, de espionagem, uhum. etc. Tanto os Estados Unidos quanto a China. E essa paranoia faz parte. É, faz. E a gente está de volta na Nova Guerra Fria para valer. Ou seja, entre início dos anos 90 e 2012, 15 por aí. Muitos países diminuíram sua capacidade de inteligência, por exemplo, ou seja, reduziram o número de espiões. Agora, assim, tá aumentando muito. Que coisa. Cheio, mesmo? cheio, cheio. James assim. Bond por aí. Total. Por quê? Porque tem guerra infranacional, então os russos estão tentando ah. influenciar a opinião pública europeia para promover divisões. Por exemplo, no caso, teve aí um, um período em que aconteceram alguns atos de antissemitismo na França. Ah. e alguns estabelecimentos é, judeus judaicos houve swastika, ou visuástica ou, ou, ou... alguns símbolos que sugeriram que havia uhum. aí uma um antissemitismo e uma análise depois demonstrou que é possível ou seja é possível que cidadãos franceses tenham cometido esses atos mas a vasto, o vasto número de contas que compartilharam fotos foram contas criadas é, pelo aparato de segurança da Rússia para e por quê? Porque influenciar um debate num país aberto, numa, numa sociedade democrática é muito mais simples do que você influenciar a opinião pública chinesa, por exemplo. Claro. A China é, tem total claro. controle, né? Pode simplesmente bloquear todas essas coisas. É, mas sim, não é uma presença é, grande tanto que faculdades americanas hoje é, eu participo de, com frequência de processos seletivos né, de, de programa de mestrado, doutorado. Para cidadãos russos e americanos é, e chineses, por exemplo, é, é muito difícil você, você entrar num programa de, de PhD, por exemplo, Entendi. de engenharia ou política. Os caras estão protegendo a, a, o, o conhecimento deles. A própria faculdade não quer problema com o FBI, cara. Porque Entendi. se você tem para uma faculdade ter um, um, um doutorando que depois vai ter. Vai, vai se revelar como um espião, é péssimo para a faculdade, que ela vai receber menos apoio governamental. Então, teve um caso de um brasileiro ah. que fez mestrado em Rússia. Brasileiro, Washington. entre aspas? É, porque era um russo com passaporte brasileiro. Meu Deus, cara. E ele conseguiu, ele fez mestrado e se candidatou para um estágio é, no Tribunal Penal Internacional em Haia. Nossa. E foi preso ao entrar na Holanda. Então, eu conheci o um professor que foi o orientador do cara. E por que brasileiro? O passaporte brasileiro é o preferido de todos os espiões, porque todo mundo pode ser brasileiro. E você tem bom acesso. Né? Você não, você não, a gente não está falando do passaporte afigão, uhum. que você podia pedir visto. Você pode entrar em qualquer país europeu, ficar 90 dias. É fácil se movimentar. E ninguém, se você apresenta um passaporte brasileiro na fronteira, ninguém vai dizer: cara, você não é brasileiro. Peraí. Uhum, então, uhum, é verdade. Todo mundo pode ser brasileiro. Tu Todo pode mundo. ser brasileiro. Eu sou, é, eu sou inclusive. <risos> <risos> Meu passaporte é real. Eu tenho. Com muito orgulho. Uhum. E, assim. É... Então tem uma coisa e muito é verdade, engraçada. Pra caralho com teu nome, por exemplo. Teu então, nome não, não é um importa. nome tipicamente brasileiro, mas. foda-se, né? Qualquer é. um. Né? Então tem de tudo no Brasil. É. Então, e pouca gente na fronteira. Você vai entrar na, vai lá, no, no, na, na, em Moscou. É, no aeroporto. Aliás, brasileiro pode entrar em Moscou. E você recebe o visto na hora, enquanto o alemão precisa pedir com antecedência. Agora já não dá mais para entrar, por uhum. exemplo. Então assim, é... É... então assim, é cheio de espião russo aqui para construir uma história brasileira, história brasileira, porque também é relativamente fácil, infelizmente, você fazer algum pagamento aqui para obter um registro local aqui e aí o passaporte que você vai receber é real. É um, um passaporte é emitido quente. pela Polícia uhum, Federal. Uhum. Não é um documento falsificado, Entendido. entendeu? Ele, você chega a existir. Uhum. Então, o, o aquele que foi preso na, na Holanda uhum. foi um passaporte emitido pela Polícia Federal. Ele, ele era um espião russo. Sim. Que Ele já estava algum tempo no Brasil. Ele ficou uns anos, construiu uma história. É, ficou, acho que, cinco anos, falou com sotaque. Foi muito mal feito. Inclusive, ele foi preso porque manteve uma conta de LinkedIn com o nome real do cara e aí os caras conseguiram identificar que ele acessou essa Puta conta merda, real né? desde o Rio de Janeiro, entendeu? Mas ele disse ah os pais faleceram há muito tempo, aí ele é, trabalhou um tempo na Baixada Fluminense, etc e contou lá o um negócio, se candidatou para fazer faculdade nos Estados Unidos, num lugar super bem conectado, para se inserir no sistema da elite burocrática internacional como o brasileiro. É, mas muito, muito mal feito. Mas há evidências de <laughs> que, que é, a quantidade é, é grande. E aqui também, nem só espião. No outro dia, por exemplo, um. Eu não me lembro agora se. eu Acho que é alguém da, da Sérvia, de um outro é. país, Foi morto em, em Santos. É, que era uma pessoa que. É, evidente, era algum, uma espécie de. Fez parte da máfia no, tá. no leste europeu. Fugiu, conseguiu um outro passaporte aqui. Ou. Ou teve ou, ou teve um documento brasileiro, ou seja, é, o Brasil nesse sentido atrai gente, obviamente, em função dessa característica muito peculiar, porque se você tem um passaporte indiano, eu, por exemplo, viajando com o passaporte indiano, o cara. É isso aqui é esquisito. O único passaporte que tem esse mesmo poder seria o passaporte americano, porque todos nós, de certa forma, poderíamos também ser americanos, né? porque é uma sociedade multiétnica, uhum. etc. Mas é muito mais difícil você falsificar um passaporte ou você obter... Ou você obter por meios legais, é muito mais é difícil. É muito mais difícil, porque o sistema, às vezes, cuida muito mais a, da segurança e tal. Então, assim, sim, estamos de volta nessa, nessa situação e países como Nossa. a Índia, Indonésia, Brasil, no meio dessa guerra, e aí vamos falar do TikTok, no meio dessa guerra tecnológica, precisam achar um lugar. E o Brasil não quer ficar só com tecnologia ocidental nem só com tecnologia chinesa então o grande o, o grande truque da Índia do Brasil vai ser olha a gente não vai tomar essa decisão mesmo se a China e, e, e os Estados Unidos vão entrar em guerra o que é uma realidade infelizmente a gente vai meio que manter uma situação autônoma e para isso você precisa obviamente ter capacidade econômica Distribuir as dependências, não depender demais de um país. Por uhum. exemplo, a dependência brasileira do fertilizante russo é uma vulnerabilidade estratégica do Brasil. Qualquer outra coisa que a gente só compra nos Estados Unidos é uma vulnerabilidade estratégica. O grande drama é que isso não pode levar a gente a produzir tudo aqui, porque aí é inviável. Né? Você lembra do Itaútec? Não dá. Uhum. É, se tinha um. Não tinha, mas ele era bem famoso. Sim. É. Então, assim, não dá. Então assim é uma ilusão de já agora vamos fazer tudo então é, não vai dar certo é, é, o Brasil já tentou isso a, a chave é você realmente tentar desenvolver uma autonomia estratégica de escolher algumas coisas fundamentais ou se tornar tão importante para os dois lados que ninguém pode dizer, ah não vai ficar do meu lado então eu vou te punir e o Brasil eu acho que tem esse potencial porque por exemplo assim o, o, os europeus não gostam da postura Brasileira em relação à guerra na Ucrânia. Mas não tem o poder de pressionar o Brasil a mudar de. Vai ficar sem comida? Não vai, né? Não dá, não dá. É por causa da, da questão climática. Uhum. Não, tem, não tem como fazer isso. Não quero dizer que eu, às vezes, discordo, sobretudo, a retórica do, do atual presidente da República, eu acho que é muito desnecessária. Fala demais, gera fricção sem ganhar nada. Então, assim, no outro dia, no, no ano passado, por exemplo, falou a o Zelensky é tão culpado pela guerra que, que o pude. Aí todo mundo fica chateado no, no, no Ocidente. Mas o Brasil não, não, não é que a Rússia agora deu o Brasil, mais é. do que... Não, é. a Rússia não, não precisava falar. A gente, é, fica sim, mais no um bastidor. Não, falar, tal. É. não há necessidade. A Rússia está super feliz com a postura brasileira. Então não, não precisa é, provocar. sabe? É, é, tra... Eu acho que teve um custo reputacional. É, a, a interpretação ucraniana é que o Brasil é pro Rússia, é né? a postura pro Rússia. Mas então assim a decisão dos Estados Unidos em relação ao TikTok, ela é acima de tudo uma realidade geopolítica de dizer a gente não pode permitir que a rede social dominante, que vamos combinar assim, nós a, a gente até a, somos velhos a gente usa o Instagram, essas coisas, mas a, a geração Z é, é totalmente é tudo TikTok. Tudo, assim. tudo mais rápido. É, é. Sim. É. E, e exige, assim, a legislação chinesa é ambígua em relação à capacidade do governo chinês interferir nos assuntos internos de empresas. Isso quer dizer o quê? A partir de um determinado tamanho, é, uma empresa chinesa precisa dar uma cadeira no conselho ao Partido Comunista. Isso é um, um limite bastante baixo. Isso quer dizer que o Partido Comunista está basicamente presente em todos os grandes conselhos das empresas chinesas hoje. A ByteDance é uma empresa controladora da TikTok. O TikTok não existe na China. É só existe fora da China. É, existe uma, uma, um outro aplicativo meio parecido, mas que se adequa totalmente à, à restrição de liberdade de expressão. É, na, na China. China. Uhum. É, então, e, e tem outro nome, TikTok não existe. Então, se você tem uma rede agora, e vamos supor que daqui a 10 anos é a rede social dominante, essa rede pode coletar informações que nem a, o FBI consegue coletar sobre a sua própria população. Isso não quer dizer que o Facebook ou outras empresas é, agem de maneira responsável em relação a esses dados mas basicamente eu não estou defendendo esse, esse uhum. essa decisão eu acho é, eu acho inevitável no sentido histórico vai acontecer de qualquer jeito é, mas não acho particularmente inteligente agora é mais uma questão também eleitoral porque o único consenso entre os republicanos e democratas é sua postura anti-China é o único lugar de consenso hoje nos Estados Unidos Todo mundo odeia a China e há uma competição de quem é mais anti-China e quem não é anti-China é comunista, entendeu? Polarização total. É igual essa lansidade de Israel. Se uhum. não concorda com Lula, então você é sionista, uhum. pô, entendeu? Assim. Então assim, é, não tem como ser contra. Ou seja, é muito custoso politicamente antes da eleição dizer não, não, gente, não faz sentido tirar esse, esse aplicativo. Mas então, basicamente, os Estados Unidos dizem: olha, é, é perigoso a gente ter uma rede social que, teoricamente, pode ser obrigada pelo governo comunista a, a passar informações né é, uhum. no nosso no meio do nosso país, que o TikTok vai estar tá super consolidado, vai crescer muito. Simplesmente é, é, uma, é uma droga que vicia muito mais do que o Facebook e essas coisas. E, e, e nenhuma empresa hoje consegue desafiar mesmo o TikTok no mercado americano. É, então, basicamente é uma consideração geopolítica acima de tudo. É, e eu postei um vídeo hoje mais cedo no Instagram falando sobre isso. E aí todo mundo comentou: Ah, mas não tem liberdade de expressão nos Estados Unidos. E é, é, não ah, é sobre isso, geop né? Geopolítica. É. Agora, essa, essa coisa, Esse é um comentário típico dos anos 90 ou 2000, quando realmente havia uma uma, uma realidade em que empresas e multinacionais tomavam as principais decisões sem se importar com a geopolítica. Então você podia é, ter uma, uma cadeia de suprimento hipercomplexa e o mundo realmente era superglobalizado. Os Estados Unidos tentou fechar acordos de livre comércio com todo mundo. Hoje, os Estados Unidos é protecionista. O Biden acaba de aprovar um negócio de bilhões e bilhões para produzir semicondutores nos Estados Unidos para depender menos da China. Eu acompanho muitas empresas brasileiras aqui para prestar assessoria geopolítica e uma empresa brasileira, por exemplo, fornece insumos para a Tesla. É um insumo muito específico e a Tesla pediu para todos os fornecedores montar um plano sobre como essa empresa reagiria a, por exemplo, um confronto entre Estados Unidos e a China. Então eles estão olhando essa situação e falando, assim, de que forma? Porque não adianta só a Tesla se preparar se os fornecedores vão quebrar. Porque, se por exemplo, essa empresa, determinada empresa brasileira, vende muitos produtos dos Estados Unidos, mas alguns dos insumos vêm da China. E amanhã os Estados Unidos dizem: sabe o que? Se você compra coisas da China, você não vende mais aqui. Acabou, amigo. Então o que essa empresa vai fazer? Ela vai parar de comprar na China. Para não perder acesso ao mercado americano, só que daí ela não consegue mais fornecer nada para a Tesla e a Tesla, com um, um, um fornecedor que não entrega, acabou. Né? Então essas empresas todas estão nesse processo de diversificação. Que coisa. Então, essa essa é, essa desglobalização está ocorrendo e, e hoje os governos impõem as suas visões e. E de definições, o que, que é estratégico e o que não é, sobre as empresas que precisam se adequar a essa realidade. Então, é, não é uma discussão sobre liberdade de expressão, tanto que os, o governo americano não quer fechar o TikTok, quer obrigar a ByteDance a vender o TikTok para um, um dono americano. Então, vai rolar lá para dizer: a, a gente corta essa. essa conexão que existe não entre tem o partido mais comunista. nenhuma ligação com o partido comunista é. chinês eu hoje quer. se você me pergunta é, se eu acho que o partido comunista obriga a, o TikTok de dar informações eu acho que não porque se isso vazar aí obviamente é guerra né não é aí é todos tudo vai ser separado e rapidamente. Tudo, ninguém então, vai dizer... querer, né? Exatamente. Então você perde a credibilidade, tal tá? gente. Eu, eu acho que o que os Estados Unidos queriam é, é evitar a possibilidade de ir lá na frente, talvez, tá, não sei o que, o que mostra que hoje os governos estão dispostos a arcar com custo econômico grande. Por quê? Porque investidor chinês agora pensa duas vezes na hora de fazer um investimento nos Estados Unidos, porque pô, pô, amanhã você é obrigado a vender uhum. esse negócio e tal. Então é ruim para a economia mas agora é tudo em nome da segurança Nacional porque a gente de fato está de volta numa dinâmica de guerra fria então é, que coisa eu, eu acho que por exemplo carro carro chinês não tem a menor dúvida de que daqui a ao longo dos próximos anos tanto a Europa quanto é, os Estados Unidos vão banir carros chineses do mercado Por quê? porque um carro chinês, que vão ser carros autônomos não é não é só um carro é um negócio que coleta informação meu mais o que né, não é, é não é sobre o carro em si é sobre a questão de segurança e aí eu acho que a gente vai caminhar porque ainda hoje existem coisas que não possuem semicondutores mas aqui há 10 anos cara celular óculos de realidade aumentada tudo é tão sofisticado coleta tanta informação que os Estados Unidos vão banir praticamente todos os produtos chineses e os chineses vão banir todos os, os produtos americanos então a gente vai ter que aí ter duas redes sociais. e que para <laughs> mim é, é realmente eu eu, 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 eu atuo nas eu, eu acompanho o debate chinês etc então a gente vai ter duas é, duas presenças aí nesses dois mundos que interessante Separados, é é, é um mundo esquisito esse que a gente está caminhando aí. mas o Brasil está ótimo é o Brasil é ótimo que eu vejo... É... Bolsonaro e Lula. Ah. Polarização total. Mas nesse quesito... Multi-alinhamento, não-alinhamento... Então... Eu pensa igual, entendeu? Então, o Bolsonaro fala mal da China, etc. Mas olha o que aconteceu. China, a relação comercial entre China e Brasil aumentou. Durante toda a presidência do Bolsonaro. Ele fala... Ah, você é pro Trump, não sei o quê. O Trump pediu duas coisas... Por Bolsonaro. Apoio retórico para essa ameaça que ele fez ao Maduro. Uhum. Não deu. E tirar Huawei. Também não entregou. Então a relação entre os Estados Unidos e o Brasil não melhorou muito, não. É... Foi uma coisa meio de bromance, né? de, de, de tal, mas assim, você vai ver agora é, Milley, super pro americano não acho que vai ter uma coisa assim, uma transformação da relação, entendeu? Então é mais para animar a galera e tal, uma retórica interna. Mas na hora se senta com o agro brasileiro, o agro não quer atrapalhar os chineses, entendeu? Vende tudo para os chineses. Que é muito curioso, porque se você vai para o centro-oeste, é todo mundo bolsonarista. Aí eu trabalho muito com o agro. E o cara falou da, da, da China. E foi o agro que falou para Bolsonaro, cara. Você pode até falar um pouco mal da China, mas você não pode realmente cortar, cortar ou, ou, a minha, ou, ou fazer coisa mesmo contra o chinês, porque a gente depende totalmente. Olha, o agro é o coração da economia brasileira, vai ser cada vez mais importante. Então, mexer com a China é uma loucura, entendeu? Então, eu acho que assim, é, eu acho que Índia e o Brasil são países super bem posicionados nesse cenário global. Que bom. Quer dizer? Não é, não. não eu, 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 quando eu digo, olha, a gente vai se beneficiar muito dessa situação. Eu não estou feliz com essa situação, uhum. porque a minha vida, por exemplo, foi muito marcada por essa ausência de tensões. Então, quando eu tinha 20, cara, eu viajava pelo mundo, assim, não havia nada de. Hoje, por exemplo, é muito difícil eu viajar para a Rússia, é, porque daí eu depois viajar para a Ucrânia é complicado. Eu, por exemplo, por muitos anos tinha... Esse é um caso excepcional. É. Eu, eu tinha que ter dois passaportes, é, porque eu viajava para Israel e Irã. E os iranianos não queriam que você tivesse carimbo de Jael. carimbo de Israel. Então tinha que... Eram coisas muito pontuais. Mas hoje a gente está caminhando para o mundo em que talvez você tem um passaporte para um bloco e outro passaporte para outro bloco, entendeu? E daí é... É mais complicado mesmo. E para empresas, por exemplo, é falta porque a Google, todas essas empresas podiam contratar engenheiro, os melhores engenheiros do mundo, independentemente da nacionalidade. Isso foi a realidade das últimas décadas, entendeu? Que não é o melhor cara é russo uhum. e o, o, o outro cara lá é americano, chinês, ucraniano, não sei o quê, Eu vou juntar todo mundo e a gente vai desenvolver um super produto. Hoje esquece. Tanto que os Estados Unidos criou agora uma, uma regra de que, se você tem cidadania chinesa e americana, e você trabalha na área de semicondutores de última geração, você perde a sua cidadania americana e seu green card americano. Então, as empresas chinesas perderam um monte de quadro, porque os caras não queriam abrir mão da, do green card. Né? Uhum. Então, assim, a gente está vendo aí uma separação que é muito preocupante. E aí vem a questão. De um conflito lá na frente, que aí essas relações sociais, né, do, do russo e do americano que se fizeram amizade na bebedeira, uhum. esses pontos de encontro, eles só vão existir onde? Na Índia, no Brasil. Porque na Índia, nesse hotel onde aconteceu essa conferência, tinha americano falando com russo, né, meio que nos bastidores e tal, que não dá para fazer nos Estados Unidos. É, tanto que tinha americano de esquerda e de direita que publicamente não podem dialogar, que aproveitaram dessa conferência para... Que coisa. É. O mundo é. tá esquisito mesmo. É, é. mas enfim. É Tem é mensagem para nós aí, Jean? Tem algum áudio, algum vídeo? Então deixa eu pegar aqui o texto. Tu, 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 a gente tava falando antes aqui sobre. Da última vez que tu veio aí, que eu te dei um monte de hidromel, né? Deu. Mas como eu falei, é. a gente sumiu tudo faz. <laughs> Foi, foi quando acabou a pandemia, a gente teve uma festinha em casa. Então toma aqui e... mais um pouquinho pra Opa! você. Mas olha, eu falei, eu contei essa história, não para receber mais, mas eu, eu relaxar. Bom, Obrigado. e você que tá assistindo aí, você pode experimentar também é, o Felipe Midi, que tá rolando aí umas promoções de, de mês do consumidor, cara. Tem aqui uma cola que é o seguinte, ó. São três paradas que estão acontecendo lá, que são muito importantes. E que, pô, não dá pra tu. Acabou a desculpa de, de, pô, nunca experimentei, porque não dá, não sei o quê. Porque se liga, olha só. Primeiro que tá rolando um desconto progressivo lá, que pode chegar até 30% de desconto na tua compra no site, tá bom? É, em segundo lugar, tá, tem um programa de, de pontos lá no, no site do Felipe Mid, que é o Mid Fidelidade com PH. É, e os pontos estão sendo, sendo, acontecendo em dobro nesse mês do consumidor aí, então é, você acumula pontos e depois você troca por, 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 por pelo hidromel ou por algumas outras coisas tem lá tem também é, dá para você comprar por exemplo a coisa para você comer junto com, com o hidromel e você experimentar ele tipo um salaminho tá ligado para ter uma experiência maneira e dar uma e, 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 e apimentar ou para melhorar para você tomar o hidromel do jeito certo lá só falta o, modo, o monóculo e o... E o e o charuto, aí tu fica 100%. É novo esse aqui de, de, de abacaxi? É, mais ou menos novo, é. Vocês é. têm um aberto aqui? Você de... não abre aqui. Depois eu, depois eu te, tá. eu te, eu te, te uma, sirvo. Sabe por Eu não posso pedir para as pessoas ah, comprar é. e beber ao mesmo tempo. Tá bom, tá bom. Tá Mas quando bem, tá. acabar, a gente bebe. Tá <laughs> é, E tem um outro ponto também, que é, são kits exclusivos que tem lá, com os descontos que até hoje não existiram. Então, tá aí três boas razões para você entrar lá em felipemidio.com.br. E experimentar esse mês do consumidor com descontos incríveis, é impressionante, tá bom? É, o link está aqui na descrição e está no QR Code também. E deixa eu ver as mensagens. Ah, muito importante, para você comprar e para você consumir bebida alcoólica, você precisa ser maior de 18 anos, tá bom? Ó, o Alisson mandou uma mensagem para nós aqui. Ó. Macron tem subido o tom sobre a necessidade de não permitir a Ucrânia perder, pois seria apenas o início para a Rússia varrer outros países europeus. A Alemanha não tem endossado essa urgência. Você acha que isso tende a mudar a curto prazo? Cara, muito interessante essa pergunta, porque há é uma divisão grande entre a Alemanha e França em relação a isso. Em parte é devido à história que eu contei aqui. Uhum. A Alemanha ainda possui uma relutância profunda em relação a, a gastar pra, né, na área de defesa. A França nunca abraçou 100% a otan etc sempre quis manter aí sua própria autonomia estratégica uma é uma potência nuclear o exército francês possui um prestígio social enorme tem experiência de combate real então por exemplo contra quando a OTAN invadiu ou derrubou o, o Gaddafi na Líbia f, é, foi a na, que na França chama Force de Frappe, que é um, um ataque assim foi o um ataque aéreo francês que junto com os americanos, e viabilizou essa, essa invasão, que a Alemanha não tem a menor condição de, de, de fazer algo assim. Quando a Alemanha, depois de muita pressão americana, topou enviar tropas alemãs para o Afeganistão para meio que dar um apoiozinho. Dá um apoiozinho, né? Remorreram... Assim, foi... Mas assim, não t... o, a, a Força Aérea Alemã não tinha um avião para levar. É porque eles entraram no avião, o avião não decolou, não funcionou. Então a Alemanha teve que emprestar um avião da Ucrânia para levar os alemães para o Afeganistão. Então assim, tem uma outra cabeça estratégica uhum. nesse sentido. É... mas tem uma outra razão que é o seguinte. O Macron possui uma a pessoa do Macron possui uma ambição geopolítica que é muito diferente do Olaf Scholz, que é o chanceler da Alemanha, que é meio que um burocrata, que assim, se ouve o Scholz você... Você quer dormir, assim. Eu ouvi o Scholz e Munique, é um negócio assim, o cara consegue falar sem dizer nada, etc. Tá, assim, <laughs> era muito sonolento, assim, em comparação com o Macron, que se vê, assim, numa tradição uhum. de César, assim, de Napoleão, assim, uma pessoa assim, com grande visibilidade. E a forma como o, o Macron dialoga com outros chefes de Estado, que às vezes ou vazam conversas, ou ele publica, recentemente é, foi publicada agora uma, uma conversa telefônica com Macron e Putin dias antes da invasão. E a forma como Macron fala é claramente como uma pessoa que se considera um player, assim, um ator geopolítico importante. Né? É, pressionou o, o Putin assim uma linguagem bastante assertiva, algo que o Scholz não faria. Né? Uma coisa mais, mais defensiva, ah. mais passiva e tal. Mas o Macron enfrenta eleições para o Parlamento Europeu e a extrema-direita francesa, uma direita nacionalista pró-Rússia, está em ascensão. E o Macron atualmente precisa adotar um tom duro contra os russos para expor os laços um tanto nebulosos da extrema-direita francesa com a Rússia. Que uma uhum. coisa que a gente esquece. Aqui na América Latina, quem é mais pró-russo E é a esquerda anti-americana ou pró-soviética. Uhum. Uma mil que tinha uma certa simpatia pela União Soviética, etc. E um pouquinho da extrema direita brasileira, latino-americana, que gosta dessa coisa ultraconservador do Putin, que o Putin fala assim que a homossexualidade e o ateísmo vão acabar com o Ocidente, que aqui na Rússia só tem dois gêneros. E aí tem uma parcela da população latino-americana que gosta disso, né? Que é ultraconservador no âmbito social. Tá. Mas a maioria é da esquerda na Europa. Tem uma parcela da esquerda, mas quem realmente mais apoia a Rússia é uma extrema-direita anti-americana e pró-russa, antiglobalista. É... E é interessante que às vezes os extremos meio que se encontram, tanto que há um novo partido na Alemanha, é interessantíssimo, que é da estre... De uma... a ex-chefe do partido da esquerda radical, abandonou o partido e criou um novo partido, Trazendo muitos dos eleitores da extrema-direita com uma retórica super conservadora no âmbito social, mas meio de esquerda no âmbito econômico, dizendo que a gente precisa taxar os milionários, Entendido. a gente uhum. precisa reduzir a desigualdade, os bancos são culpados por tudo, é, atacando os multinacionais, é, os globalistas de Washington, né? Que, assim, quando você lê aquilo fala assim, isso aqui não está muito legal, porque é junta os dois extremos de uma forma que a Alemanha já. De... Eu não estou igualando os dois, uhum. mas a Alemanha já passou por um processo assim há 70 anos. Então, é, esse partido agora vai participar pela primeira vez de eleições. Mas é muito menor, e aí, falando da França, o Macron precisa um tema para isolar a extrema-direita. E esse tema é a Rússia. Porque a maioria dos franceses. É pró-Ucrânia e essa, essa, esse tom mais bélico da França, agora, esse tom mais agressivo, mais assertivo em relação à Ucrânia, é uma estratégia eleitoral antes das eleições para o Parlamento Europeu para demonstrar uma fraqueza da extrema-direita francesa que é que eles possuem laços de longuíssima data com o Vladimir Putin. E é assim que se explica: a França não vai enviar tropas para a Ucrânia. Tem uma, um detalhe importante há alguns soldados da OTAN na Ucrânia hoje porém eles não eles não possuem armas, eles são assessores porque alguns dos mísseis que a Ucrânia recebeu do Ocidente, que são utilizados para atacar os russos, eles eles são tão sofisticados tecnologicamente falando que a Ucrânia não consegue programá-los. Então algumas pessoas da França em território ucraniano e da Inglaterra também para ajudar na programação desses mísseis. Mas não são soldados Entendi. para nada. Então, quando o, o, o Macron diz vamos enviar tropas, ele faz isso para um propósito lo, é, político é, local. Mas tem uma outra coisa. E aí eu confesso que até concordo com o, o ah. Macron. Por quê? Porque quem comanda o debate dessa guerra é o Putin. Todo mundo... Ah, será que o Putin vai retaliar? Que agora a gente... Vai mandar esse, esse míssil aqui ou ali. Então, a questão é sempre quais são as linhas vermelhas da Rússia. Será que o Putin vai lançar uma bomba ah. atômica, todo mundo com medo, porque o Putin. Cada, meu, hoje em dia, cada, três vezes por semana, o cara vai, fala de atacar o Ocidente com arma é. nuclear. Então, assim, o que o Macron falou, olha, a gente precisa inverter essa lógica e criar uma certa incerteza russa em relação a quais são nossas linhas vermelhas. E eu estou aqui deixando em aberto a possibilidade da gente defender a Ucrânia com tropas. Entendi. Que é muito, muito, muito pouco provável que isso aconteça. Mas ele fez um cálculo aí eleitoral e os franceses também gostam de um cara assim quando olham para os alemães e falam: nossa, esse show, showzinho lá é meio fraquinho, assim, ele é muito indeciso. É, o, então assim, a França tem essa coisa de ser visto como líder da Europa Ocidental e meio que é também. Não no ponto de vista econômico, mas em termos estratégicos, os debates entre militares franceses são é outro nível do que, do que na Alemanha até hoje. Ó, o McLovin mandou mais uma aqui. ó. Oliver, é, adoro seu trabalho, eu acompanho desde antes da volta da Guerra Fria. Kkkkk. Tenho duas perguntas. Como faço para ser analista político como você? E o que você acha da situação do Paquistão e de China para o futuro? E, Oliver, ó, Lever, ó é... vai respondendo essa que eu preciso muito fazer um xixi. Eu olho para onde? para essa aqui, ó. Tá. Qual o nome dele mesmo? Perdão. Mac Love, Mac Love. Maravilha. Ó, <laughs> então, eu. Eu acho que para o trabalho de analista, a melhor carreira aqui no Brasil é de relações internacionais. Uma outra opção é estudar direito, depois fazer uma pós em, em RI. Então tem essa, essa opção também. É, e depois tem uma série de carreiras interessantes que vai muito além do mundo acadêmico. Ou seja, dá, obviamente, para fazer um mestrado, um doutorado, depois entrar no mundo acadêmico, mas dá para é, fazer coisas muito parecidas, trabalhando como analista. É, por exemplo, no, no âmbito público tem o Itamaraty, tem a Polícia Federal, é, tem muitos assessores hoje em dia é, de relações nacionais é, no Legislativo, no Senado, em todos os ministérios tem assessores internacionais e cada vez mais também nas empresas. Né? Uma coisa que não existia 10, 20 anos atrás é que hoje grandes multinacionais contratam analistas de R.I., porque antigamente não era um assunto tão relevante para eles é, e grandes empresas é, têm a sua própria equipe interna que faz essas análises. Né? Eu, por exemplo, trabalho muito para empresas que não têm. Então eles trazem alguém de fora para fazer essas análises. Mas hoje em dia muitas empresas têm aí uma equipe de assessoria de risco político para informar os tomadores de decisão. É, na hora de, de articular a sua estratégia internacional. Então tem aí muitas oportunidades. E eu acho que esse campo vai crescer muito ao longo dos próximos anos. Tá? Então eu acho que é uma carreira que tem muito potencial. E fico muito feliz com o seu interesse. Em relação claro é. a, a você perdeu essa parte, se você qu quiser ah, tá virar internacionalista... Quero analista, você não, assiste. Não tá tá, eu assisto bom, depois, depois assisto gravada <laughs> gravado. É. <laughs> tu lembra da outra eu, pergunta? Eu lembro. tá é, de fato, esse triângulo Paquistão-China-Índia é um ponto de tensão, porque são três potências nucleares. É, e isso é algo muito diferente, eu queria também dizer isso. Hum. Na Índia, metade dos analistas de relações internacionais é especialista em guerra nuclear. assim Você participa de uma discussão e fala, mano, aqui todo mundo. Porque para eles é muito real. Né? A, a Índia. Está no meio de uma situação super tensa. da última guerra entre Índia e Paquistão aconteceu em 1999. O Narendra Modi, que esteve nessa conferência de Nova Delhi, anteontem foi para a região de fronteira da Índia com a China para inaugurar um túnel que é super perto de uma região que é contestada, essencialmente. A China diz que é meu e a China também. Porque a China invadiu a Índia nos anos 60. Isso foi um trauma grande para os indianos porque naquela época eles a Índia ainda estava profundamente influenciado pelo pensamento do, do Gandhi que era ultra pacifista dizendo a gente consegue eliminar o conflito do, do, das relações internacionais então a gente vai investir praticamente nada nas nossa, na nossa defesa e aí a China olhou isso fala hum, é uma grande oportunidade é. assim, uhum. para conquistar aí um território importante a China invadiu o Tibete e anexou nos anos 50, que era é, uma região justamente para minimizar a tensão entre a, a, a China e a Índia, uma espécie de Uruguai entre Brasil e Argentina, uhum. né? um estado tampão, de certa forma. Assim, a, a, a China foi lá, anexou e invadiu e pegou parte de um território que tradicionalmente tem sido indianos assim, é uma contestação sobre a interpretação de uma fronteira que foi traçada pelos ingleses na época é, mas os indianos permanentemente falam sobre questões muito concretas de ameaças à segurança nacional sobre sinal de guerra contra a china sobre sinal de, de guerra contra o paquistão e o paquistão é, é um grande talvez o maior aliado da china e se eu tivesse que hoje dizer quem é o país mais pró-China do mundo é provavelmente o Paquistão, que recebe grandes quantidades de, de apoio financeiro. A China está construindo um porto gigante no sul do Paquistão, é, mas que tem uma relação ultra tensa com, é, com a Índia. E que isso é o grande problema do, do Paquistão. O Paquistão nunca superou essa fase de dizer nós somos o anti-Índia. Mas isso é, é uma postura antagônica, mas é, não quer dizer quem é você, qual é a sua identidade nacional. Você não pode dizer, olha, eu sou paquistanês, o que significa ser paquistanês? É, é que eu sou anti índia Então, a, a, o uhum. Paquistão ainda está com muita dificuldade de construir uma narrativa sobre quem é, que paradoxalmente é um problema para a elite paquistanesa de superar esse conflito. Porque se você faz as pazes com a Índia, aquele negócio que produz uma espécie de união temporária que todos nós odiamos a Índia, ela se desfaz. Então, a elite paquistanesa é, não quer é, avançar nesse processo porque há movimentos separatistas no Paquistão, etc. Então, isso é um, um cenário meio. Eu, eu diria que é preocupante porque o apoio chinês ao Paquistão é visto como uma provocação por parte da, da Índia. Índia. E eu acho que passando uma, um tempo na, em Nova Delhi é muito importante porque aqui a gente fala disso uma vez por ano. Quando a gente fala sobre isso? Quando dá merda, entendeu? Que acontece uma coisa... Aí todo mundo, de repente, ah, o que está acontecendo lá? Uhum. Mas a gente precisa ir acompanhando também para antecipar certas coisas que podem acontecer. E pouca gente faz, em parte, porque assim... eu, eu Olha que eu viajo bastante, mas eu agora, durante a pandemia, não, não fui para a Índia. Aí teve o filho, a gente teve filho e... Enfim, a gente passou três anos sem viajar para a Índia. E eu... Eu falei, não, eu vou para a Alemanha, aí eu saio da Alemanha vou para a Índia, eu vou pousar e duas horas depois tem a primeira reunião lá com o um político indiano. Cara, eu cancelei as reuniões no primeiro dia e meio, que estava exausto, colapsado totalmente, porque eu não tenho mais 30 anos, entendeu? Então, assim, fuso horário totalmente diferente. Porque quando eu estava em Munique, eu fiquei no fuso brasileiro, que é o quê? Você, você dorme às duas da madrugada, acorda sei lá, 8 horas da manhã. Então você meio que não tem mudança de fuso. Aí de repente você vai pro fuso indiano, que é uma diferença entre Brasil e Índia de 8 horas e meia. Então não, não dá mais para fingir. Você não pode tipo dormir às oito uhum. 8 da manhã e acordar às 3 da tarde, não tem. Então, cara, eu assim, eu, eu no segundo dia da conferência eu tive que é, apresentar, tive uma apresentação e assim eu tomei assim um litro e meio de café para tipo estar tá lá minimamente ok Então assim foi foi difícil então assim essas viagens são puxadas assim né e a gente precisa estar tá lá presente com frequência a gente não pode viajar cada dois anos para a Índia você precisa participar de eventos né estar tá, tá lá e eu acho que a nossa a tua maior A vida deve ser bem interessante né cara a... sobre o que, é que tu falou nesse nesse foi dia. sobre BRICS e foi um painel que eu acho que inclusive está tá online. Assim, é. um, foi um encontro sobre o futuro do grupo BRICS depois da expansão. Então, a, os indianos convidaram uma pessoa de cada país para falar. E agora, gente? Porque o BRICS eram cinco países. Aí, a China queria muito é, convidar novos integrantes. Então, convidou a Argentina, que declinou porque. Convidou quando o Fernandes ainda é presidente e o Milley ganhou e falou: não quero BRICS. Arábia Saudita, que ainda não decidiu, Emirados Árabes, Etiópia, Irã, Egito. E todos esses outros é, se juntaram ao grupo, que agora tem um número muito maior, é um, um bicho bem diferente. E foi muito interessante para mim, porque teve lá um acadêmico iraniano, é, teve uma pesquisadora do, dos Emirados, para falar: olha. O que a gente vai fazer agora nesse novo cenário? Vai ter uma cúpula do BRICS que o Lula vai participar aliás em outubro na Rússia. Então foi meio que para iniciar essa discussão sobre o que isso significa. E eu tive que dizer: o Brasil foi contra a expansão e foi um pouco estranho porque ao meu lado era o iraniano e tal. E eu falei: olha, o governo brasileiro não eu quis que vocês <laughs> fizessem parte porque porque o Brasil gosta do BRICS gostava muito do BRICS em função da sua exclusividade. Era um grupo muito seleto. Mas com qualquer coisa ultra seleta, muito exclusivo, se você expande, ele se torna menos exclusivo. Uhum, e, claro. e, e hoje ser membro BRICS já não é o que era antes, porque agora tem países de todo tipo. Né? E tem uma outra coisa que uma divisão muito importante entre os países BRICS foi entre um grupo mais anti-ocidental Liderado pela Rússia, e um grupo não aliado, tipo Índia e Brasil, que não é exatamente anti-ocidental. Esses dois países, como a gente falou aqui, querem estar tá bem com todo mundo. Então, o Brasil não é um país anti-americano. O Lula não é anti-americano. Do mesmo jeito que o Bolsonaro não era anti-China mesmo. É, ou seja, o Brasil quer estar tá bem, e a Índia também. Tá e por isso eu acho tão importante a gente estudar o caso indiano, porque eles. Jogam esse jogo super bem. O Brasil também, relativamente bem. É, é, mas eu acho que é preciso falar muito mais entre esses dois. Mas agora, Índia e Brasil estão na minoria, porque agora convidou o Irã, que é explicitamente uhum. anti a Argentina não topou, que eu acho que é ruim para o Brasil. Eu, inclusive, publiquei uma série de artigos na Argentina para dizer: tem Vamos que fazer nessa, parte. Porra. Porra. <risos> <risos> e não Deus, eu me leio, não Inclusive, eu encontrei com a chanceler da Argentina em Munique. Enfim, eu, eu assim meio que entendo também, porque o Milley é, falou tão mal do Putin, tão mal da China e do Lula, que, tipo, você aceitar o convite e encontrar toda essa galera na Rússia para apertar a mão desses caras que você, na uhum. campanha, acabou de, de ser eleito também, né? É complicado. É. Eu acho que a Argentina pode até chegar a fazer parte depois, uhum. mas agora também com, com o Irã, e o Irã e a Argentina tem uma relação muito difícil em função do possível envolvimento iraniano no ataque terrorista é, contra um estabelecimento judaico em Buenos Aires, que matou muita gente é, uns, uns é, 30 anos atrás, que a adesão iraniana complica muito essa postura multialinhada e isso vai ser, eu acho que até para o Brasil, um pouco desconfortável, um pouco confortável, porque o Putin pode transformar essa cúpula em outubro numa espécie de de de, de bloco antioccidental e o Brasil não quer isso. E inclusive eu acompanhando esses debates, muitas vezes eu vi o brasileiro, o negociador brasileiro, o indiano tirando da, do esboço da declaração final frases explicitamente anti-ocidentais. Uhum. porque a ideia é sempre ter essa flexibilidade assim. Então foi esse o, o objetivo. Mas como te falei, assim e por isso que foi foi chato de eu ter essa dificuldade de ficar acordado, porque todo mundo no fim do dia vai pro bar uhum. e é lá que acontecem as coisas, entendeu? E tu tava mortaço. É, eu consegui dar uma, dar uma segurada a partir do segundo dia, mas assim, eu tomei quantidades inéditas de café para tentar de <laughs> Porque o problema é que você toma um monte de café e depois você toma, você, você, né, toma coquetel, etc. Uhum, então assim... É aceleradaço. Mexe é. muito, é. mas é você não pode viajar até lá e perder essa parte, porque aí... E por isso tanto diplomata, a gente consegue se proteger melhor, porque acadêmico, muitas vezes a gente acaba... A academia, isso aliás para o colega que, que mandou essa pergunta, é importante, o... O, o, a diferença entre o diplomata e o acadêmico é que o acadêmico tem que ficar bem também quando está só, porque muito do nosso trabalho é muito solitário é sentar no cantinho e escrever, pesquisar e tal. Um final de semana, agora o um final de semana, minha esposa e meus filhos vão para o litoral e eu preciso ficar me em casa, cara. E, e eu não vejo ninguém assim, dez horas por dia escrevendo. O diplomata não, precisa gostar de gente e. e, e tem uma e, e, uma função diferente função diferente e por isso que é, essa brincadeira é real assim o, o, o soldado morre pela pátria o diplomata bebe pela pátria é real porque você tem que ter amigos em todo canto e aquilo realmente muitas vezes você faz no bar e até eu na verdade às vezes fico poxa isso é difícil porque por exemplo semana que vem tem o dia nacional da sei lá Polônia tem uma festa no consulado polonês todo mundo lá brinde com vodka da Polônia. Que é boa aí... pra caralho. Exatamente. Você uma de coco assim. lá, sensacional é. mesmo, inesquecível. Não, não, tem assim, coisa é. É, de outro mundo. Assim. É. E você também não pode chatear a galera lá, que a pessoa vai lá e prova que esse drink. Aí no dia seguinte tem um dia nacional de sei lá o quê, da África do Sul, de, no dia seguinte do México. E toma cachaça. Né? E toma cachaça, cachaça regional, né? Por quê? Porque quando surge uma crise e você conhece todo mundo, você é um, um diplomata super valioso. Porque você vai lá, removido lá para Nova York, representar o brasileiro da ONU. Uhum. Então, o seu colega mexicano, você conhece daquela. Assim, não é tu Assim, vários amigos. Tem alguns diplomatas que não bebem tanto assim, mas há um índice elevado de gente que precisa tomar um de cuidado, porque é uma... é uma profissão que envolve muito dessas atividades assim. E é, isso é complicado também esse lance de lidar com o ser humano o tempo inteiro. E é só isso. É, eu, né? por exemplo, depois de uma reunião dessa, eu voltei assim com um maço desse de cartões de visita. E olha, a metade das pessoas já tem só cartão de visita digital. Uhum. E você precisa passar dois dias mandando mensagem: ó, oh, foi ótimo falar com você. tal Meus contatos aqui. Se precisar de qualquer coisa do Brasil. Mas eu também, às vezes, depois eu, eu quero ficar na minha uma semana. Porque assim. fica maluco, cara. É, é, é porque a conferência da Alemanha, da Índia. Depois da Índia, eu tive um negócio na Espanha, que eu encontro um debate aí sobre a Ucrânia. Voltei três dias antes de uma viagem para a Cafelândia, que é uma cidade pequena no interior do Paraná. Ah. E falei, cara, nesses três dias eu não posso falar com ninguém. Preciso me. Eu espero não estar te Recompor... atrapalhando. Não, hoje, não, cara. não, agora eu já estou... Tô... <laughs> mas eu estou dizendo assim, inclusive para jovens assim, quem, quem acompanha aqui meio que gosta do tema, é uma, é uma diferença grande assim. É claro que às vezes o diplomata que para um posto no país menor, etc, também tem mais tempo para fazer, mas você precisa estar muito mais, é, muito mais a interação e, e lembrar de nomes. Que isso é uma coisa assim, cara. Eu encontrei político indiano agora na Índia, e o cara olhou para mim e falou: E aí, cara? Lembra da nossa conversa lá em 2008? Eu falei, mano, quem é você? Eu não tô sabendo. E as pessoas, e aí, Oliver, como você tá? Que bom te ver. Eu falei, quem, quem é essa pessoa? Que merda. É nessas horas que eu, que eu, que eu quero ter aquele Google Glass <laughs> que, tipo, aparece lá. Isso é o fulano! Vocês falaram daquele. <laughs> Entendi. então isso é uma, uma habilidade de político né assim que, é. que eu, eu sou péssimo assim eu sempre queria ter um um assistente um alguém que falasse assim, es, esse esse cara aí é o fulano é esse cara tu conversou com ele e sobre Tem gente parada. assim que e tem gente que, que assim tem aquela pessoa elegante que quer te proteger de um momento de bizarro assim que, que vai, chega em você e fala olha eu sou o cara fulano você lembra e tal mas tem pessoas não você não lembra de quem eu sou né Meio que acusando. E aí, é, geralmente a muito... minha reação é, cara, não lembro. Não, é, lembro. não. Você não pode fingir, é, cara. É. A chance de você acertar é muito É, não. Então, já passei por situação há muito tempo atrás de o cara chegar para mim, pô, tu, tu lembra de mim? Eu, pô, lembro. Fudeu, não lembro, é, cara. É, não é. lembro. E aí, fudeu. É. E, e aí, a minha resposta é sempre foi, cara, desculpa, eu Fuso, tá difícil. Eu, eu, né? <laughs> é uma boa resposta. E vim do Brasil ontem, né? Aquele... Não, bar, eu assim, eu tomei bastante, eu tô, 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 tô é meio atordoado, né? a assim, zia, não, tá bom, então, assim. <laughs> então essa essa situação, mas assim, é, é, as viagens, isso é um grande problema no Brasil, porque assim, eu agora tenho uma outra viagem que vão acontecer as eleições na, na Índia. E é preciso estar lá, cara, precisa precisa ver assim, e, e, e tá tem uma coisa assim que se precisa estar lá no comício e ouvir assim como é e tal, assim, você não pode tá de longe analisando a pista, tá lá. E a outra viagem para lá. E aí nem sempre é executiva que você o sangue é dormir, né Às vezes você está lá, <laughs> assim, fica assim. E aí é um voo de 14 horas para a Turquia. E de lá, mais, sei lá, 5 para Nova Delhi. E por isso que eu sempre digo assim: faça essa as viagem enquanto você está, tipo, bem. Porque eu, 10 anos atrás, viaja para a China de econômica 24 horas. Dois dias lá, reunião, e né? Voltava 24 horas, no dia seguinte. Estava ótimo, né? Mas algo que aí, a partir dos 35, tá. as tá coisas bom, já mudam. me sinto menos mal, então. Porque, bom, cheguei do, cheguei do Texas no dia ontem, né? Pô, e... Texas é tranquilo. Você tá é, mesmo é, confuso, não confuso, é nada, velho. Aí você estava cansado não, não por, ou, por né? outros motivos. É, não não tem... sei o que você fez <laughs> Bastante também, festinha. Aliás, assim também, que também eu, eu, eu... Agora, o tempo que a gente demora para se recuperar de... Né, de qualquer coisa assim, se ela tomar dois, três coquetéis no dia seguinte. Uh -huh. é, se eu soubesse, teria bebido mais lá no passado, porque eu tinha essa capacidade de Tava recuperar assim agora tá muito difícil, assim. Por isso que <risos> <risos> eu não sei como. É, é, tá ficando velho, né, olha? É, e, e, e assim, eu realmente, uma coisa que me impressionou pra caramba foi o John Kerry, uh -huh. que é o ex chanceler do Obama, e hoje ele é enviado em especial especial o clima. E ele teve em Munique. E ele, eu vi ele no primeiro dia no bar, lá conversando com todo mundo. Eu não vi se ele estava bebendo, mas assim, ele estava lá animadíssimo, um cara alto, 80, 80 anos. E eu fui fui, fui dormir assim, meia-noite e meia, assim, estava exausto, exausto. Cara, no dia. Aí eu tinha uma, um café da manhã, sete e meia, no dia seguinte. Cara, eu, eu cheguei assim. Eu, eu, eu não tava sem eu não tinha óculos mas eu se eu tivesse eu trio colocado para tipo para mim porque tava, tava realmente um fake, super tava... Uhum. cara eu chego eu chego lá na, na sala principal quem aparece lá animadíssimo o, o John Kerry de 80 anos fala, mano como o cara faz? <laughs> então é genético assim é ah, tem o, os caras que vive para isso o né político é é. É, é, é é eu acho que o o, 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 o político precisa é, o Clinton falou isso uma vez num evento. A, alguém perguntou assim: como se consegue? Ele, cara, quando eu tô cansado, eu falo com pessoas que eu acabo eu, eu acabo, ganho, eu, eu acabo assim, me energizando por meio da conversa. Eu sou o contrário, eu fico cansado. Então, então assim, Sim, essa, de... essa galera, esses políticos, é, é, é impressionante. E na Índia também: assim, a galera, é, num país de 1,5 bilhões, e precisa estar na rua o tempo inteiro. E o, o, o primeiro-ministro. É um cara, eu não sei agora a idade dele, deve ter também 70 e pouco, e assim um, uma pessoa muito interessante, assim que também assim, eu não estou aqui defendendo o cara que tem umas tendências autoritárias, mas é, mas eu vi ontem viajou para a fronteira com o Nepal, amanhã tá em Kerala no sul. Tem que estar tá na rua, tem que estar. Tá, é, Entendi. É. E para nós analistas, a gente também tem que estar tá na rua. Né? Às vezes a gente até pode se tirar um pouco, mas tem que ir tem que falar com a tem que pessoa. viajar não tem jeito e tem que falar, falar com Kiev, todo é. mundo isso eu sempre digo assim é... sobretudo aqueles que discordam. precisa falar então quando eu estava na Índia eu falei com todo mundo da Rússia é... apesar de discordar to... fortemente da posição oficial e aí tem uma coisa importante é de você não juntar a... as pessoas para falar com eles porque... porque se você junta sei lá 10 acadêmicos russos pró Putin Ninguém vai falar nada porque eles estão com medo de serem denunciados entre eles, entendeu? Então se precisar encontrar um sozinho que depois de talvez dois coquetéis vai dizer então realmente essa ameaça nuclear permanente do presidente russo contra a Europa talvez é um eu considero um erro e tal. Aí eles vão se soltar, mas se estão junto não tem eu como eu não entendo. tem como se abrir, né? Enfim. <laughs> que é. maneira. Vai ser um joguinho divertido, complicado, difícil, mas Divertido. E obrigado. Ah, eu velho. amo, que é isso? Eu obrigado só... pelo teu tempo, cara. Obrigado por vir aqui. Especialmente que eu sei que tu. Você acabou de me dizer que geralmente está muito cansado. Não, não. Agora tô ótimo, tô super recuperado. Tô então, preocupado. cara, você tem, tem algum último recado aí, tu pode falar para os caras aí. Não, assim, mas eu, eu só. Eu acho que é algo que eu, que eu falei aqui um pouco antes sobre esses temas que polarizam muito, né? É, eu acho que é, tem uma diferença fundamental entre a política nacional e a política internacional e muitas vezes eu acho que quando a gente mistura essas duas coisas a gente não, não, não necessariamente chega no, obtém os melhores resultados e o exemplo disso por exemplo é uma coisa que eu defendi muito quando o Lula foi eleito eu falei cara a gente precisa restabelecer laços hum. diplomáticos com a Venezuela porque eu discordo. Eu acho que a Venezuela é uma uma ditadura, é uma perseguição sistemática da sociedade civil, da oposição. Não, não, não. E eu acho que é vergonhoso quando o Lula diz que o Maduro tem legitimidade democrática. É, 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 isso acho que não tem. Uhum. A gente precisa ter relações por quê? porque é um país com o qual o Brasil tem uma fronteira e tem um milhão de problemas que surgem. Na hora da gente lidar com essa fronteira. Então, tem gado não vacinado que vem da Venezuela para o Brasil. E a gente precisa falar com a pessoa responsável do, do lado venezuelano para saber: olha, esse gado aqui ele, ele é vacinado, ou seja, de quem é, como a gente devolve, o que, que acontece. essa relação pelas Migrantes coisas, né, cara? Migrantes. Então, por exemplo, é preciso falar com os governadores dos estados venezuelanos, porque se você tem bons contatos lá e tem um monte de gente que passa por um determinado estado, eu consigo antecipar quando os venezuelanos chegam em Roraima. Então eu preciso avisar lá o ministro ou a secretaria de saúde para dizer, olha, provavelmente daqui a três dias vão chegar 500 venezuelanos e muitos deles estão em estado terrível, precisam de atendimento imediato. E o SUS fornece ainda bem. Então assim, tem muita coisa pragmática, muita coisa assim... E eu vejo, assim sobretudo nesses encontros de Munique e Nova Delhi, você vê pessoas brigando publicamente, mas quando os dois estão conversando, é... tem muito mais espaço para compromisso do que parece. Uhum. Então, assim, é... dialogar não quer dizer que a gente concorda. É... E, sobretudo agora nessa situação brasileira de ter que preservar bons laços com todo mundo, Pode ser legal um político falar, ah, vamos cortar laço com a China, vamos cortar laço com os Estados Unidos. Mas, cara, não dá, entendeu? Isso nem existe de verdade. Não existe, assim. É. E as próprias pessoas que falam isso, muitas vezes, falam isso pra, pra animar as redes. E aí um monte de gente falando, é, vamos fazer isso, não sei o quê. Cara... Calma é, aí, não, não dá, é assim entendeu? que funciona. Não, funciona. não, é, não é. é tipo, é igual você, você mora numa rua e você odeia aquele vizinho. Você tem que ter o WhatsApp do cara, entendeu? Porque surge um problema, você precisa... Conversar. Então, assim, eu acho que assim a gente. É, é claro que esses assuntos são. Eu não estou aqui minimizando, por exemplo. É, a gente não pode ignorar que estão acontecendo atrocidades. O que está acontecendo em Gaza atualmente é inaceitável. É. E, e se alguém diz lá, fala, não, não está acontecendo nada, é preciso discordar, discordar publicamente. Mas sem essa mesma intensidade, eu acho, que, de como a gente discorda internamente. Porque, querendo ou não, é o Brasil eu acho que é uma coisa que a esquerda e a direita brasileira pode concordar que é a China compra muita coisa então a gente quer que isso continue acontecendo uhum. então assim se quer falar mal da China ok mas assim a gente não quer falar mal da China ao ponto de não mais poder vender coisas para eles que eles são fundamentais para a economia brasileira o principal investidor do Brasil investidor estrangeiro no Brasil são os Estados Unidos até hoje e investe em muitas coisas importantes. Então, os Estados Unidos é responsável pela criação de muito emprego também. Europa igual, Argentina. Então, assim, quer xingar o presidente da Argentina? Ok. Mas quer romper com a Argentina? Provavelmente não. Porque as empresas brasileiras dependem também do mercado argentino. Então, assim, é, tirar um pouco essa essa loucura das redes para dizer quais são realmente nossos interesses e aí a gente fica numa coisa muito mais técnica e muito mais calma na hora de analisar o, o cenário internacional eu acho que isso é, é sempre importante não, boa. Sobretudo nessa loucura das redes assim que as pessoas querem brigar às vezes eu acho que os políticos promovem a polarização não porque eles gostam mas porque é uma demanda eu acho que tem gente que entra no Twitter pra brigar, cara. que brigar sobre acho. qualquer coisa. Eu sei disso, na verdade. Não, tá buscando é. uma briga. Sabe é aquela pessoa que entrava no bar pra tipo, uh -huh. arrumar uma confusão. Então, assim, eu acho que às vezes as lideranças políticas falam umas coisas de maneira meio calculada pra. Porque atendem... Jogar pra galera. Jogar pra galera. E aí briga, não sei o quê, sobre um assunto que fala, mano, é realmente assim, a gente deve gastar nosso tempo porque né Por exemplo, última coisa, assim. É... Oriente Médio. Dá para denunciar o que Israel está fazendo, dá para denunciar o que Hamas está fazendo, sim, é importante. Agora, o Brasil também não deve, eu acho que, perder uma capacidade mínima de preservar laços com os principais atores. Isso não quer dizer isentão. É, é, dá para se colocar. Eu, por exemplo, denuncio a agressão russa contra a Ucrânia. Isso não quer dizer que você nunca tenha opinião. Né? Você pode ir lá, o Lula pode se posicionar, mas não ao ponto de você. Queimar pontes, basicamente. É. Que, querendo ou não, é... o Brasil romper laços diplomáticos, por exemplo, quase que é a nunca é uma. força do Brasil, inclusive. É. Né? Exato. Você assim, rompe laços, você é... perde qualquer capacidade de. mesmo de diálogo. Então, eu, por exemplo, eu, quando fui para a Coreia do Norte, assim, eu discordo de tudo que eles fazem. Agora, eu acho fundamental ter uma embaixada brasileira em Pyongyang e tal. Para você, você saber o que tá acontecendo. Inclusive, a foi a embaixada brasileira que viabilizou minha viagem. Sem apoio da embaixada, você não consegue. E aí eu conheci lá e tal. E eu acho que hoje minha análise sobre a Coreia do Norte é mais informada, mais sofisticada, uhum, uhum. que eu faço publicamente. Então, eu, é, essa coisa de romper laços, eu acho que nunca é uma, uma boa Parece ideia. é sempre uma burrice. É, é. É, obrigado, Oliver. Obrigado por vir Não, aí. Obrigado pelo é... Segue o Oliver, tá tudo aqui na, no comentário fixado, tá bom? Entra na descrição aí e segue a gente no Discord também, entra lá, rola as discussões e a gente se vê amanhã, tá bom? Um beijo para vocês e até lá. Tchau.